Boa noite, amantes do futebol. Estamos com imagens ao vivo, direto do estádio Inaldão, aqui em Barbalha, que fica cerca de 524 quilômetros, ou seja, 7 horas e 8 minutos a distância daqui para Fortaleza, Fortaleza aqui para a região de Barbalha. Muito prazer, sejam todos bem-vindos à nossa FCF TV. Já sabe que o futebol cearense é assunto nosso. Logo mais a bola vai rolar entre Barbalha e Caucaia, direto do estádio Inaldão. É pelo Cearense Superbet 2024. E você acompanhando todas essas emoções aqui, não é, Paula Barroso? Boa noite, muito prazer. Momento da execução do hino nacional, mas você pode estar falando neste momento. Estamos ao vivo aqui dessa cidade maravilhosa que é Barbalha. Boa noite, Patrícia Castro. Boa noite a todos que estão acompanhando a gente pelo YouTube da FCF TV. É mais um jogo, né, Patrícia, nesse quadrangular da permanência, um jogo importantíssimo, tanto para a equipe do Barbalha como para a equipe do Caucaia também. A expectativa de um bom jogo aqui nessa noite agradabilíssima na cidade de Barbalha. Nossa, a câmera já está passeando pela equipe do Barbalha, já passeou também através ali dos jogadores da equipe do Caucaia, que estão aqui no estádio Inaldão. É a quinta rodada, hoje à noite com duas partidas, sendo aqui Barbalha e Caucaia, logo mais a bola rolando, 19 horas. No Inaldão, já às 20 horas, tem FC Atlético e Horizonte no estádio João Ronaldo, lá em Pacajus, sendo este jogo, começa às 20 horas. Raposa do Cariri, quem vai ficar responsável é o nosso amigo Jota Neto, que vai falar daqui a pouquinho sobre detalhes, porque Raposa do Cariri até agora está com 4 pontos, é o terceiro colocado e precisa vencer até para aumentar a sua chance de permanência já para a última rodada. E daqui a pouquinho o Jota Neto vai falar sobre este assunto. E também, né, já a Raposa Metropolitana, que está uma vitória de garantir a permanência. Vocês que estão acompanhando, estão ao vivo pela FCF TV. Ô Jota, a equipe precisa vencer, né, para aumentar a chance de permanência. Boa noite, FCF TV, e você curtindo ao vivo a gente aqui na tela do nosso YouTube, através das redes sociais. Hoje é o jogo mais importante da temporada. Uma derrota aqui complicaria muito a vida da Raposa do Cariri, mas o técnico Bacalhau já ressaltou esta semana a confiança no elenco. E claro, qualquer atualização acerca do Barbalha, a gente volta aqui com mais detalhes. Disputa das raposas, hein? Sendo que aqui do Cariri, e desta vez a nossa amiga Josi Freitas estará à frente aí do... os comandos, detalhes e informações da Raposa Metropolitana, que está uma vitória de garantia à permanência. Boa noite, Josi. É isso mesmo, Patrícia. Boa noite. Boa noite também a Paula, todo mundo que está ligado na nossa transmissão. Caucaia é o primeiro colocado do quadrangular, são 6 pontos, uma vitória, 3 empates e ainda não sabe o que é uma derrota nesse quadrangular. Mas também falar sobre as mudanças da equipe em relação ao jogo passado. Foram 3 mudanças, a entrada do Romário no lugar do Gênesis, o Henrique Nel no lugar do Alan Fabrício e o Goiaba no lugar do Andrezinho. Há pouco tempo houve uma mudança aí em cima da hora, entre o Diguinho acabou entrando aí no lugar do Ceará. Então houve, na verdade, 4 substituições da equipe do Caucaia. Nossa equipe lá embaixo, Jota Neto e já Josi Freitas vão atrás dos técnicos para conversar com eles. Vamos para as escalas. A equipe do Barbalha vem com a seguinte formação: 1, Fabrício Araújo; 2, é o Júnior Santos; 3, Ricardo; 4, Renan; 5, Fabrício; 17, Paulo Henrique; 7, Romário; 8, Wesley; 9, Alan Victor; 10, Matheus Recife. O Jacó vem com a camisa número 11 e o técnico é o Jorge Luiz. Daqui a pouquinho vai ter a entrevista já já para vocês. Já a equipe do Caucaia, 12 é o Luiz Miller,
23 é o Dinei. O 5, Correia, 6, Gustavo. 3, Regineudo, 17, Vanderlan. O Lucas Neres vem com a camisa 13. Com a 7, Henrique Nel. 11, Júnior Goiaba. 9, Romário. 14, Diguinho. O técnico é Oliveira Canidé. Já, Josi traz a entrevista com eles também. Tá pronto, Jota? Aí com o Jorge Luiz. Sim, Patrícia, estou aqui com Jorge Luiz Bacalhau, técnico da equipe do Barbalha, que vai falar um pouco acerca da importância desse jogo. Barbalha que tenta a segunda vitória seguida aqui no Inaldão, nesse quadrangular, e vê também uma possibilidade de, quem sabe, deslanchar aí nesse quadrangular e tentar ter uma vaga na Série D. Como é que vem o Barbalha para o jogo hoje, Jorge? O Barbalha vem fazer um jogo impositivo. A gente sabe da qualidade do Calcaia, é o líder do quadrangular. Mas o jogo hoje representa 90% da competição para o Barbalha. Uma vitória, o Barbalha pode ser líder ou vice-líder hoje, dependendo dos resultados. Então, não tem o que inventar. É respeitar o Calcaia, ter a posse da bola, atacar intensamente, tentando buscar o gol. Porque a vitória, ela tira a gente dos dois que caem nesse momento e pode ter o poder de alçar o Barbalha a ser primeiro ou segundo lugar. Então, é um jogo muito importante. Importantíssimo, o grupo sabe que até a derrota pode fazer com que o Barbalha caia no Inaldão hoje, mas pela experiência que nós passamos no jogo contra o Atlético e pelo momento que a equipe vive com muita confiança, a gente tem também muita confiança que o time possa repetir o futebol de qualidade, de velocidade, intenso, competitivo que vem praticando nos jogos anteriores. Tá certo, muito obrigado. Beleza. Professor. Volto com você, Patrícia. Líder ou vice-líder, viu, Paula? Jorge Luiz, foram as palavras dele sobre este assunto a respeito da classificação. Jogo de suma importância, né? De suma importância para a equipe do Barbalha, é o jogo da vida, né? Barbalha vencendo aqui hoje, consegue praticamente se garantir, né, na Série A do próximo ano. A Josi já está pronta lá com Oliveira Canidé. É isso mesmo, estou aqui do lado do técnico da equipe do Calcaia. O Calcaia é líder do quadrangular, mas tem um jogo muito difícil jogando fora de casa, sabendo que o Barbalha quer a todo custo pontuar. Como foi durante a semana o treinamento e também o porquê dessas mudanças aí para esse jogo? Nós esperamos um jogo diferente, né, do que aconteceu lá contra o próprio Barbalha. E nós sabemos que nós precisamos de algo mais, né? Então é em busca desse algo mais, mesmo tendo uma vantagem mínima, né? Que a gente precisa não só colocar debaixo do braço, mas saber jogar, né, com essa vantagem e também procurando de todo jeito ampliar, mas sem correr grandes riscos. Obrigada, Oliveira. Palavras do técnico da equipe do Calcaia, Patrícia. Saber jogar com as vantagens. Palavras do Oliveira Canidé. Paula. E sabe que é difícil, né? O campo aqui é do Barbalho, o Barbalho que está acostumado a treinar, acostumado a jogar aqui, então ele sabe das dificuldades, entende a qualidade do seu adversário, né? Então acho que é de suma importância e também entende que precisa vencer. É verdade, lembrando que a bola rola às 20 horas lá no João Ronaldo, a partida entre FC Atlético e Horizonte. A arbitragem para o jogo de hoje é o Wanderson Marques, Thiago Silva, Wesley e Miguel são os assistentes. Werley Silva é o quarto árbitro. Começa a partida, começa a emoção, início de jogo. E você acompanhando através da FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. São os segundos iniciais, onde você acompanha junto com a gente, direto do estádio Inaldão, aqui em Barbalha. A bola já começa ali, já com a bola em linha lá. Lateral para a equipe do Calcaia. E você acompanhando aqui na tela da FCF TV, vai deixando o teu recadinho, vai deixando o teu like, vai curtindo, vai compartilhando a nossa transmissão. Tá chegando agora. Boa noite, sejam bem-vindos. É o quadrangular da permanência. É o Super Bet 2024. Barbalha e Calcaia na tela da Federação Cearense de Futebol. Já, hein, gente? Já. Vou passar para vocês aqui os recados, outras informações da Casa do Futebol Cearense. A turma já tá chegando. Vem para cá. Está com dificuldade de assistir a transmissão, vai no ícone. Está no teu celular, tem uma engrenagem na parte inferior direita. Você pode ajustar a qualidade da imagem de acordo com a sua conexão aí da sua casa ou do seu trabalho. Está certo? Você coloca aí, tem inúmeras opções. De 480, que é a qualidade ruim, péssima, até 1080, que é a melhor e maior qualidade para você assistir. Vamos lá para o jogo? Aí lateral para a equipe do Calcaia, você... A tentativa era para jogar ali na cabeça do Romário. Mais um lateral, Diguinho chegando. Romário ajeitou mais uma vez. Outro lateral que fez ali a proteção. Diguinho chega para fazer a cobrança do lateral.
Diguinho, que antes na, em relações anteriores era reserva, hoje é titular, chegou nos pés ali do Romário, chega com tudo, chega a tentar alcançar ali o Jacó. Mas só seguindo esses lances aqui nos minutos iniciais de lateral, lateral, lateral e mais um para a equipe do Caucaia. E chegou mais um e assim vai avançando, vai chegando. Jogadores, a movimentação lá na grande área é 0-0 o placar de momento. Está chegando agora Barbalha e Caucaia. Ficou no cabeceio, tira a zaga da equipe do Barbalha de qualquer maneira. Sobrou mais atrás, vem a equipe do Caucaia. Fez o lançamento buscando um jogador ali, o Vanderlan. Faz a proteção, domina a equipe do Barbalha, coloca a bola mais à frente. Ficou bate-bate, agora mais um lateral de novo para a equipe do Caucaia. E o Lucas já fez a cobrança, chega nos pés ali do Correia. Coloca mais atrás para o goleiro Miller também jogar. Coloca a bola mais à frente, a equipe do Caucaia sempre buscando ali, tentando as jogadas. O jogador Romário chega lá pela direita, chuta de primeira, mas foi direto para fora. Muito alta essa bola, primeira chance que nem foi de perigo, né, Paula? Sem tanto perigo, né? A bola foi muito alta, mas mesmo assim é bom, né? Sempre bom estar testando, tá? Dando esses chutes de fora da área, é importante sim para mostrar que tá no jogo. Meu, aquele torcedor, a gente precisa depois saber, né? Sempre vem aqui pro Inaldão e fica fazendo a festa lá embaixo. Mas tem outros torcedores que estão aqui, estão chegando inclusive para aproveitar esse jogão de bola. Chegamos aos 3 minutos e a turma chegando aqui. Tem o Walker, tem o doutor Davi Cândido também. Boa noite, doutor. Está assistindo aqui a transmissão. Lucas Lins também. O Michel, Leda José, lá em Maracanã, acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado pelo carinho. Bola chegou nos pés do Romário. Chegou com tudo. O árbitro disse que não foi nada. Segue o jogo. Faz a paradinha. Está lá com o jogador da equipe do Caucaia. Tirou de qualquer maneira. A bola já está saindo. Do outro lado também os torcedores estão chegando na arquibancada para acompanhar a partida de hoje aqui do quadrangular da permanência. Mais pessoas chegando. Tem o Agnaldo Amorim, tá na praia lá de Parana, em Caucaia, aproveitando o clima que tá bom aí, né, nessa região praiana. O Marciano também Ferreira tá ligadinho com a gente na nossa transmissão. O Jackson, todos aqui acompanhando, vão compartilhando, vão deixando like, vão deixando curtida quando tiver transmissão, quando tiver reportagem, vocês já ficam sabendo com inúmeras novidades. Chega aqui nos pés de Matheus, vai levando a bola, a equipe do Barbalha, chegou aqui com o Fabrício. Faz a proteção, toca lá no meio, agora vem o Romário, vem pela esquerda, vai levando, faz a paradinha, tenta sair da marcação, coloca a bola lá na grande área, vem o cabeceio, sobrou aqui pro Correia! Ele foi lá e fez a defesa, desperdiçou e ficou até reclamando dele mesmo, Paula. Uma ótima troca de passes, né? Uma ótima trama aí da equipe do Caucaia. Ótima jogada aí. Só faltou um pouco mais de capricho de camisa 6. A bola foi com o Júnior Santos. Matheus inverteu lá a jogada. Tentativa de chegar ali também o Júnior Goiaba. Domina a bola a equipe do Barbalha. Vem mais atrás porque joga também o Fabrício Araújo, goleiro mais atrás. Ficou ali com o Wesley nesse momento. Tá dizendo que ele joga? Fez o recuo pro goleiro. Fica mais à frente sempre o Romário e também o Henrique Nel, da equipe do Caucaia, marcando a saída de bola. Wesley vai lá pela esquerda. Fica sempre ali o Júnior Goiaba, apertando também junto com o camisa 5, é o Correia. A equipe garantiu o lateral, o Barbalha. E a torcida vai junto, já a charanga lá. Lateral que já foi cobrado pelo Paulo. Ajeitou, segurou, dois na marcação. Ficou no Correia. Tira a equipe do Caucaia de qualquer maneira. Lateral pro Caucaia. Matou no peito o Júnior Goiaba. Teve essa paralisação agora do árbitro, do Wanderson Marques. Chegando lá o Gustavo para fazer a cobrança. Chegamos aos 6 minutos. Lembra você que tem craque do jogo, hein? Já eu explico para você que está chegando a primeira vez no nosso YouTube para assistir essa transmissão. Daqui a pouco eu explico como funciona. Chegou, tirou, Romário. Coloca a bola mais à frente. Tem um cabeceio da equipe do Caucaia ali, o Gustavo. Domina a equipe do Barbalha. Tentava dominar, acabou sendo empurrado o Alan Victor. Aí, com isso, o Wanderson Marques acabou marcando a falta. Wesley para fazer a cobrança.
Tem o Gustavo pertinho, fazendo ali a série de marcação, passando por ali também o Romário. Dá o chute pra frente, buscando lá o setor de esquerda, próximo à grande área, tira de cabeceio. Ali o Reginildo. Colocou pra frente, nos pés de Gustavo, vai tentando avançar, tá na marcação, resolveu tocar no meio, mas antes teve ali a falta, paralisando as jogadas, muito lateral, com muitas faltas, só no início. Já fez a cobrança, o Reginildo tocou mais à frente. Avança lá pro Henrique Nel. Chegou o Renan e tirou a jogada do jogador da equipe do Caucaia. Começa de novo, faz a proteção, vem com Wesley. Vai levando, vai passeando. Mais outra paralisação, 7 minutos. Sejam bem-vindos, está chegando agora, está na tela da FCF TV. Futebol cearense, assunto nosso. Luiz Santana dos Santos está lá em Sorocaba na torcida pela Raposa. Mas são duas, qual? Aqui o Giliardi também está ligado na transmissão. Miguel, deixa recadinho, faz aí como a turma está fazendo, deixando aqui o recado. Tentativa de bola aqui para o Romário, tenta sair da marcação, mas acabou sendo derrubado. Longe da grande área, a galera tá dizendo que é pênalti. Tá muito distante, né, Jota? Exatamente, Patrícia. Aquela participação muito especial da torcida, como sempre acontece. É verdade. Se é a torcida, né? Deixa aquele aspecto. Eu lembro da época da pandemia que nós fazíamos jogos sem a presença da torcida. Era tudo em silêncio, não tinha nada, só o vento mesmo e os gritos, reclamações dos próprios jogadores, dos técnicos, enfim. Vem a cobrança de falta para a equipe do Barbalha, a movimentação lá na grande área, você observa. Tem lá Romário, muitos outros jogadores, autorizada a cobrança. Vem autorizada a cobrança, a bola foi baixa, tentou até tirar ali. Você vai rever novamente. Aí a cobrança foi muito baixa, de esquerda. Chegou ali o Romário e colocou a bola para fora. Mais uma cobrança. E agora descanteio. Levantou para dentro da área. Tira a zaga da equipe do Caucaia. Sobrou a bola de novo ali para o Paulo Henrique. Vai com tudo, né? Bastante agitado lá o Romário, camisa nova da equipe do Caucaia. Vem mais uma cobrança, de escanteio, a movimentação dentro da grande área, jogadores de Barbalha, do Caucaia. Daqui a pouquinho o Wanderson Marques vai fazer a autorização da cobrança, autorizada a cobrança, vem o levantamento lá para o segundo pau, como dizem os mais tradicionais, né? Assim fica meio esquisito, né, para falar, na segunda trave. Na segunda trave é melhor, sem dúvida. É, sem dúvida mesmo, viu? Chegando o Diguinho para fazer a cobrança do lateral. Falei para ver se agita mais, né? Os amigos torcedores que estão aqui chegando, ligados com a gente. Já eu passo aqui a pincelada novamente para os torcedores que estão chegando. 0-0 é o placar de momento. É o quadrangular da permanência, direto do estádio Inaldão, em Barbalha. Já tem FC Atlético e Horizonte também no nosso YouTube. Também válido pelo quadrangular da permanência, só que lá na região de Pacajus. Não falava, né, Paula? Quando não são as bolas paradas devido às faltas, são feitas tanto, ambas as equipes, e as bolas também paralisadas com as formas de a bola saindo pela linha lateral. É, e assim o jogo vai parando, e aí não consegue dar continuidade nas jogadas, infelizmente. Aí o Dinei chega para fazer a cobrança. Coloca a bola lá perto da porta da grande área, inclusive passou, foi pela sala e acabou ali sendo derrubado ali o jogador da equipe do caindo, né? Do Barbalho também, junto ali com o Romário. Eita, que tá bom demais aqui, gente. Teve mudança no Cearense Série B. E Casa e Cariri passou do dia 16 de março para o dia 17 de março, lá na Arena Romeirão, 17 horas, com a alteração, essa mudança que aconteceu na Série B do Cearense. Vai chegando a equipe do Barbalha, faz a abertura de jogada, chegou, vê o toque do Romário, tira a zaga da equipe do Barbalha. Acabou ali
sendo aquela falta que o árbitro Wanderson Marques acabou fazendo, Paula. Ou melhor, fazendo o jogador e o Wanderson acabou marcando. É, o atleta do Caucaia, né, o camisa 5, o Rodrigo Corrêa, ele veio com um pouquinho mais de força, né? E aí a arbitragem ali próximo ao lance fez a marcação da falta de ataque da equipe do Caucaia. Vem a reposição de bola. Sobrou lá para o outro lado para a equipe do Caucaia. Ali com o Diguinho. A bola ali chegando nos pés ali do atleta. Acabou, foi escorregando. Vamos lá, o jogo continua. Sobrou aqui com o Fabrício. Começa tudo de novo a equipe do Barbalha. Fica sempre na marcação. Júnior Goiaba lá pela esquerda, inclusive. Acabou tomando. Acabou passando, escorregou, passou. Ali um pouquinho para o meio. Avante a jogada. Está buscando ali o camisa 17 da equipe. Que é o Vanderlan. Acabou ali reclamando, né, da falta e tal. Mas a bola acabou saindo pela linha lateral. Os jogadores ficaram reclamando. Continua o Vanderlan, camisa 17 no chão. O árbitro vai lá para conferir como é que está a situação do jogador. Patrícia, o jogo já começa quente, né? Assim, a torcida reclamando, para você ver o tamanho da importância dessa partida de hoje, né? A torcida reclama, e aí os atletas sentem um pouco disso também dentro lá do campo. Lá vai o Romário. Ali o Romário faz a paradinha, passa para o outro lado, resolve tocar mais ali para a grande área, tira a zaga de cabeça da equipe do Barbalha. Chega para fazer ali na marcação, acaba colocando a bola novamente pela linha lateral. Chega o Matheus Recife, deixa a bola ajeitando. O Romário também deixou passar. Aí cobrança da equipe do Barbalho, lateral. Dinei fez apenas a proteção e agora vai ter mais um lateral, desta vez para a equipe do Caucaia. Ali com o Henrique Nel. Aí você vê também as instruções do Jorge Luiz, técnico da equipe do Barbalha. Resolveu tocar ali para o Miller. Repõe a bola, coloca mais à frente, tem o cabeceio. Subiu ali também o Henrique Nel. Passou para o outro lado, ali no, com o Correia. Mais atrás. Chegou ali com o Diguinho. Tentativa de passar o passe mais à frente, mas acabou tocando errado. Colocou a bola para fora. Lateral para o Barbalha, que já foi cobrado. Ali com o Gustavo. Chega na marcação, ali no Correia, acabou sendo derrubado, mas falta muitas bolas. Ficam ali na agitação, a torcida, a charanga ali perto da cobrança do escanteio também fazendo a batucada. Bom, Francisco de Paula está assistindo a transmissão, Marciano Ferreira também ligado aqui na nossa FCF TV, futebol cearense, assunto nosso. Cobrança foi autorizada, bola alta, chega lá na grande área, tira a zaga, protege, tira a equipe do Barbalha da zona de perigo e vai avante, vai levando, tocando ali no meio, chegando a equipe do Barbalha, chegando com o Romário, acabou tocando. Mais para a esquerda, chega com Paulo Henrique. E observa a frente, se é para a esquerda, direita, resolveu tocar no meio ali com o Romário novamente. Chega na marcação, também tem ali o 7 da equipe, que é o Henrique, que é da equipe do Caucaia. Mais uma vez de lateral. Chega lá devagarzinho, o Diguinho, para fazer a cobrança do lateral. Chegamos aos 15 minutos, 0-0 é o placar do primeiro tempo. Lembro que no segundo tempo teremos o craque do jogo. Nós vamos dar 3 opções de jogadores para vocês escolherem em casa através de votação. Nós vamos colocar inclusive um QR Code na sua tela e você direciona o seu aparelho de celular. Vai ser direcionado para o nosso Instagram oficial, @FCFOficial. De lá você vai para os stories e vai estar lá, né? As 3 opções de jogadores e você vai escolher apenas um para levar a grande taça, linda taça, que é o troféu
Honda, nossa moto. Aí vai levar para casa, né, o jogador, quem sabe. A gente está estudando aqui, vendo, são os minutos iniciais e somente no segundo tempo a gente vai fazer a escolha de 3 jogadores para você fazer essa escolha em casa. Ah, Patrícia, não tenho condições de botar lá para ver o QR Code. Vai no Instagram, @FCFoficial. Da mesma forma, vai lá no Instagram, digita e você vai nos stories e faz a votação, a sua escolha. Vem a equipe do Barbalha, chegou, abriu aqui pela direita, vem com o Jacó, tem mais atrás também, ali o Romário, resolveu fazer o cruzamento, acabou sobrando, aqui ainda na grande área, chute cruzado, baixo, tira a zaga de qualquer maneira após o chute ali do atleta Romário da equipe do Barbalha, Paula. Boa chegada da equipe do Barbalha, né, agora vai pra cobrança de escanteio, uma boa chegada. E tem um jogador do Calcaia no chão, Josi. O árbitro chegou lá, parece que tá tudo bem com o atleta. É isso mesmo, era o camisa 13, Lucas Neres, mas já tá tudo tranquilo. E tá chegando devagar, devagarinho o Jota Neto, ali o atleta do Barbalha para fazer a cobrança do escanteio. Exatamente, mais uma oportunidade do Barbalha, que vem treinando bolas paradas essa semana e o resultado a gente vai saber agora. Daqui a pouquinho, Wanderson Marques, autorizada a cobrança, chegou lá na grande área, dois atletas no chão, colocou a bola para frente, chegou, domina a equipe do Barbalha aqui com Wesley no meio, observa, faz a paralisação, porque continua lá o atleta da equipe do Calcaia no chão, Josi. Isso mesmo, Patrícia, não dá para confirmar qual é o jogador aqui, mas já teve a chamada, vai receber atendimento médico dentro de campo o jogador da equipe do Calcaia, tanto que os próprios companheiros ali estão olhando, estão ali já ajudando, aparentemente é um pouco mais grave, né? A gente fica na espera para que não seja, mas há uma certa preocupação aí dos seus atletas, dos seus companheiros com um dos atletas da equipe do Calcaia. Já está levantando aos poucos, tudo tranquilo aí com o jogador. E a turma fala aqui, ó, no chat, bora Goiaba! Muita gente torcendo, tá, também bora Jacó, torcida aqui tá até mandando o placar, dizendo que é 4-0 pro Barbalha. Tem inúmeras opções, viu, o Paula Barroso? Tá otimista essa torcida do Barbalha, né? Muito bom. Exatamente, o importante é quanto mais pessoas chegarem aqui na nossa transmissão, melhor será, porque aí nós vamos viajar, quem sabe, o Brasil, né, para fazer outros jogos. Olha aí, que coisa boa, né, se essa minha previsão, assim, às vezes eu falo, dá certo. Vai que dá certo, né? A gente passar inúmeros outros jogos que são os nossos representantes cearenses. Quem sabe dá certo as tentativas de fora da grande área, o chute foi fraquinho, fraquinho, fraquinho. Acho que foi o Jacó ali. A reposição de bola, chegamos aos 19 minutos. Além do Superbet, nós temos também o Cearense Série B, é outra competição da Federação Cearense de Futebol, que inclusive Série B Cearense, Casa e Cariri, será dia 17 de março na Arena Romeirão, 17 horas. E a FCF TV também vai fazer esta transmissão no nosso YouTube. Repõe a bola, vai tentar o cabeceio ali, o Romário. Acabou a bola saindo pela linha lateral, acabou esbarrando também ali o jogador da equipe do Barbalha. Chega para fazer a cobrança, Lucas Neres. Agitou, passou para o outro lado, ali o Henrique. Lucas já fez a cobrança, chegou ali nos pés. Passou, inclusive, né, o jogador que acabou tomando reposição de bola aqui da equipe do Barbalha, vem com o Alan, vai levando a bola, chega na marcação ali o Correia, chegou para o outro lado, parou, resolveu deixar, que chegou aqui pela direita o Júnior Santos, tocou curtinho aqui com o Fabrício, chegou nos pés aqui do Henrique, continua com ela, colocou a bola mais atrás, faz a marcação da saída, o Alan tem ali pertinho também da bola da equipe do Barbalha, tinha ali o Júnior, fica ali somente na proteção, que garante o lateral para a equipe do Barbalha, ali o Júnior. Eu toco com o Fabrício mais atrás. Vai fazer o cruzamento direto para as mãos do goleiro Miller. Marden Freitas também está ligadinho aqui na nossa transmissão. Marden está ótima transmissão. Valeu, galera. Vem o cruzamento da equipe do Calcaia. Chegou e ficou ali no comando agora do Paulo Henrique, que tirou da zona de perigo, sobrou a bola, mais ali pro Diguinho, pela direita, mais um lateral. Como é que tá aí, gente? A respeito dos técnicos, o Jorge Luiz, por exemplo.
Jota? Olha, Patrícia, por enquanto muito tranquilo, apenas gesticulando, mas a gente sabe como é, né? Comecinho de jogo, vamos ver como é que vai ser mais pra frente. Exatamente. Agora, o Fabrício Araújo pegou na bola. E Josi, como é que tá aí o Oliveira Canindé? Olha, tá bem tranquilo também aí. Às vezes ele leva as mãos na cintura, às vezes ao rosto, mas nem reclamar, tá reclamando. Tá só observando aí nesses primeiros minutos de partida. E com isso, o atleta do outro lado do calcanhar no chão, tá se levantando agora. Tá tudo bem. E a charanga? A torcida dança, a torcida canta, a torcida toca. E a torcida agita também aqui no chat da FCF TV. Ali de cabeça Correia, sobrou a bola aqui nos pés do Wesley, lá pro outro lado. Faz a marcação ali o atleta da equipe do Calcaio, Júnior Goiaba. Paralisa, resolve colocar mais atrás para começar de novo aqui com Barbalha. Protege, observa, faz o levantamento lá para a grande área, buscando chegar ali nos pés do Alan. Mas aqui para o Calcaio faz a proteção. Aqui está uma região, nesse momento, a torcida chegando, vibrando. Está calórica essa torcida. Francisco de Paula, Agostinho. Jacó está jogando sim, camisa 11, está como titular. Tem o Edilson também, o Luciano Barreto, Rafael Almeida. Tá falando que o Calcaia ganha hoje. Vamos saber, né? Decorrer da partida, 23 minutos, primeiro tempo. Outra falta, jogada paralisada. Atleta da equipe do Calcaia sofreu essa falta. Tá tudo bem com o atleta, né, Josi? Só reclamando na região lombar. Tudo tranquilo com ele. Sugerem novidades aí embaixo, podem falar, hein? Pro amigo torcedor, torcedora, tá acompanhando na tela da Federação Cearense de Futebol. Mais uma falta, desta vez, para a equipe do Calcaia. Movimentação lá na grande área. Autorizada a cobrança. Vai devagar, devagarinho, chutou de direita. Muito alta essa cobrança. Passou acima do gol aí do goleiro Fabrício Araújo. E pra você, Patrícia, que é a equipe do Bar. Sim, Jota. Aproveitar que você estava falando de torcedor, só para destacar que aquele torcedor símbolo do Barbalha é o Marquinhos, tá? Ele se chama Marquinhos, ele já tá por aqui. Por enquanto tá quietinho, né? Vamos aguardar para ver como é que vai ser o Marquinhos durante todo o jogo. Ah, Marquinhos. É que ele fica agitando aqui à frente da cabine. Então, como a gente fica bem próximo do torcedor, a voz dele sai bastante em inúmeras transmissões que a FCF faz. Edilane também está assistindo lá em Camucim, acompanhando a transmissão. Olha aí, outra terra boa. Camucim, região lá do Icaraí, Iparana. Meninos, são muitas regiões praianas. Vem aqui a cobrança da equipe do Calcaia. Já foi feita. Ali pelo Dinei, resolveu tocar mais à frente, buscando ali o Romário ou então o camisa 7 Henrique. Não, mas não deu para nenhum, foi para o goleiro. Ficou ali na marcação o Lucas Neres. E aqui a cobrança fica a comando aqui do Júnior Santos. É para fazer a cobrança da falta. O Júnior Santos é o camisa 2 da equipe do Barbalha. Ele observa, se toca mais à frente ou lá na grande área. Chegou, tocou no meio, chegou nos pés do Matheus, ajeitou! Passou à direita do goleiro Luiz Miller. Paula Barroso. Vai rever novamente no lance após essa cobrança. Chegou lá, ajeitou de direita, marcou ali o chute. Matheus passou a bola à direita do goleiro Miller. Bom ataque da equipe do Barbalha, né? O Matheus bateu essa bola aí no cantinho. O goleiro Miller ficou acompanhando, mas foi um bom ataque sim, da equipe do Barbalha. É importante, está chegando, está fazendo esses chutes e está se mostrando para o jogo também. Porque até então o Calcaia está atacando mais, Patrícia. Abraçar o Giliardi, que também está assistindo a nossa FCF TV. Vem Lucas Neres.
Novamente ele puxou para a direita, puxou para a esquerda, saiu da marcação de um, de dois, ficou na terceira. Ali com o Jacó, o torcedor estava perguntando para o Jacó, ajeitando, puxou de direita, abriu a jogada pela direita buscando o Júnior Santos. Vai ter o cruzamento, até que tentou, mas escorregou na hora, Jota Neto. Pois é, e o treinador Jorge Luiz foi à loucura com esse lance, hein, Patrícia? Vocês estão aí no gramado, está bastante escorregadio. Também tivemos aí alguns momentos de chuvas, né, nesta região. A noite choveu, então ficou aí o gramado bastante encharcado, é isso? Olha, Patrícia, ele não está encharcado, mas esse tipo de gramado do Inaldão, ele permite com que, devido ao clima, né, os jogadores deslizem muito, né? Essa é a explicação correta. Mas ele não está encharcado, gramado seco, porém, deslizando bastante, dependendo ali da chuteira, pode complicar para o jogador. Beleza, Jota Neto. Estão deslizando aí, passeando, né? Patinando. Bom, um abraço aqui para o Giliardi. Tá ligadinho, só não posso falar teu comentário, mas enfim, é isso. É, David também tá ligado na nossa FCF TV, Paulo Victor também estão plugados na nossa transmissão. Vai equipe do Barbalha, resolveu abrir pela esquerda, acabou ali a bola sendo tomada pelo jogador da equipe do Barbalha, segue aqui com a equipe do Calcai, melhor dizendo, Diguinho, lá pela direita, vai abrindo, vai jogando, lá com o Vanderlan pela direita, entrou na grande área. Buscando ali o Romário, vai tentar alcançar aqui pro outro lado, não, quem pegou ali, acabou foi fazendo a falta, e o árbitro sempre em cima do lance, o Wanderson Marques, Paula Barroso. Mais uma falta de ataque, né, do Calcaia, a arbitragem sempre bem próximo ao lance, fazendo suas marcações. Ali foi o atleta Romário. Saída de bola, ali com o Renan. Jogar devagarinho, pelo outro lado, observa como é que vai fazer essa saída de bola. Resolveu tocar mais à frente pro Fabrício. Renan. Começa tudo de novo a equipe do Barbalha. E investe jogada, buscando ali o atleta da equipe, que é o Jacó, mas estava interceptada a jogada. Vai chegando a equipe do Barbalha, chega com o Alan no meio, tocou ali para o meio. Acaba tentando tomar ali a bola, que é o Diguinho. Vai pelo outro lado e acaba sofrendo a falta. E o árbitro em cima do lance paralisa a jogada. Barbalha 0, Calcaia também 0. Chegamos aos 28 minutos. Valeu, Romário. Estava no chão. Se levanta, tá tudo bem com o atleta. Alô, Maria Leda Menezes. É, já a gente vai botar na torcida, tá? Só a bola dá uma parada, tá bom? Com mais tempo, a gente coloca pra torcida, pra vocês verem lá a charanga também, os outros torcedores que estão aqui perto. Os torcedores que estão aqui perto. Daqui a pouquinho a torcida da charanga, a turma tá querendo ver os torcedores. Daqui a pouquinho a gente coloca para vocês verem, tá? Nas lentes mágicas do Guto, tem também as lentes mágicas aqui do Itinho. Vem a cobrança de falta, levantamento dentro da grande área. Acabou ali sendo... Não sei se ele escorregou, tentou fazer alguma jogada do Jacó, sei que ele tava no chão, se levantou agora. Aí a torcida. Aí a charanga. Aí o cara lá torcendo também, dançando, como eu falava no começo da transmissão. Se alguém conhecer algum deles, pode dizer, é fulano, é ciclano, tá? A gente manda alô também. Só não apelidos exagerados. Né, Paula? Mas é mais essa animação lá, tá animado, poxa. Do outro lado. Tá, mais uma vez, né? No outro jogo também tava da mesma forma. Ali faz a proteção Wesley. Coloca a bola pra frente, mas a bola acaba saindo. Outro lateral. É assim, a torcida com certeza tá no chat, gostou. A gente focou a torcida, como vocês pediram. Giliardi. Tá ligadinho com a gente. O Francisco Holanda também. O Wilton Pereira. Alícia Pereira também. Falando, vamos, Júnior Santos. O Lucas Nascimento tá lá em Tabuleiro do Norte. O Giliardi tá ligadinho com a gente, o Silvio também, o Paulo Victor, tem o José lá em Maracanã acompanhando a transmissão também. Aí lateral para a equipe do Barbalha.
lá pro outro lado, perto da charanga. De cabeça tira, chegou também ali o Diguinho do outro lado. Mais um lateral, dessa vez de novo pro Barbalha. Chegou para receber o Fabrício. Tocou no meio, tira de cabeça. Resolve colocar mais atrás para começar de novo. Chega Jacó. Ajeitou, puxou para a esquerda. Tocou no meio, abre a jogada. Vai levando a equipe do Barbalha. Chegou para o outro lado lá o Alan. Vai levando a bola. Jogadores ali. Chegou e tirou ali da zona de perigo. Sobrou mais atrás. O jogador da equipe do Barbalha. O Alan e o gol! Você vai rever novamente no replay da FCF TV a chegada. Como é que foi essa jogada, Paula? Abrindo o placar aqui no estádio Hinaldão. Que golaço, um golaço lindo. Driblou todo mundo, né, dentro da área. Conseguiu marcar o gol aí. Que jogada linda do Alan. Quando bate, bate, chegou, ajeitou de direita. E acabou balançando a rede, Alan Victor, para a equipe do Barbalha. Ficou ali uma reclamação, argumentação após a comemoração, Jota. O que que houve? Olha, alguns jogadores do Caucaia pediram falta, mas nada demais. O árbitro prosseguiu e está aí um golaço do Alan Victor, né, que comemorou bastante aqui, jogou água pra cima, quase molha o repórter, mas enfim, no final deu tudo certo. Molha o repórter não, nem o microfone. O repórter pode até se enxugar, né, o microfone aí, encharca o microfone, aí pronto. Aí o Jota não fala mais. Ah, acontece não, acontece não. Eita, tá mais animada a torcida, Dinei, coloca a bola pra frente. Tentando buscar ali o Júnior Goiaba. Agora que a torcida está mais animada, que você estava falando, Paula. Agora que a torcida animou bastante, foi uma animação total na hora do gol, né? Um momento de êxtase aí da torcida. E para você ver como é o futebol, né? O Caucaia dominou ali os primeiros 15, 20 minutos. O Barbalha conseguiu igualar as ações no jogo, frequentou algumas vezes o campo de ataque, mas foi o Barbalha que chegou, abriu o placar, abriu aí e agora está vencendo a partida por 1-0, Patrícia. Beleza, Paula. Gilmar Patrício, parabéns pela transmissão. O Gilmar que está em Barbalha, aqui pertinho, né? Deve ser do estádio, porque é de Barbalha. Valeu, Gilmar, pela audiência. Continua conosco. Chegou ali no Jacó. Abriu a jogada, vem pela direita. Recebeu ali o Matheus. Abriu a jogada, vem chegando o Júnior Santos. Vai tentar o cruzamento, não. Foi um toque ali, a tentativa para o Jacó, mas acabou escorregando. Continua o domínio. Ficou ali a bola presa. Foi para o outro lado. Chega a equipe da equipe do Barbalha ali com o Diguinho. Vai pela direita. Faz a paradinha, toque curtinho. Domina a equipe do Caucaia, resolve tocar mais atrás para começar novamente. Tocou para o meio, buscando ali o camisa 6, Gustavo, mas acabou tocando errado. Chegou para observar, chegou na direita, o Fabrício. Passou ali à direita, o Matheus, mas resolveu tocar ali para frente, acabou cabeceando, foi ali o Dinei. Bola para o alto, lá na grande área, chegou para o outro lado, chegando o Fabrício. Chega na marcação, o Henrique Nel. Chegou nos pés do Wesley. Vai levando a bola para o meio. Acaba abrindo a jogada. Chegou aqui nos pés do Jacó. Camisa 11 do Barbalha. Tocou mais à frente. Ali com o Júnior. Mais um toque mais à frente ali para o Matheus. Chega dois jogadores do Caucaia na marcação. Acabou tentando ali. Estamos de volta depois da falta de energia aqui no estádio Hinaldão em Barbalha. Hoje, após ao meio-dia,
tivemos na região do Cariri, em bairros da região lá de Juazeiro do Norte, em outras regiões, falta de energia. Desta vez aconteceu aqui por volta dos 35 minutos do primeiro tempo, a falta de energia. Enquanto isso, os refletores estão... não estão com a potência máxima, não é isso, Jota? Não é isso, Josi? Vocês podem até falar sobre esse assunto também, que ficou aqui o famoso breu, ficou tudo escuro com a falta de energia e está retornando aos poucos, porque como a gente fala aqui, amigo torcedor, torcedora, não sei, na sua região, a energia está baixa. Então, a gente teve esse pico, essa falta de energia, aí por isso a paralisação da transmissão e com isso... A energia elétrica está sendo retomada aos poucos. Jota ou Josi podem falar, comentar sobre isso, como é que foi a reação, como é que está aí embaixo, porque estava no ritmo e tem aquele descanso, o músculo dos atletas também estão neste momento paralisados, recebendo orientações dos técnicos. Pois é, Patrícia, a reação aqui foi aquela, né, todo mundo não estava esperando esse momento. Pelo que a gente conversou com o pessoal aqui dentro do gramado, geralmente quando cai luz aqui no estádio Naldão, demora mais ou menos, no mínimo, cerca ali de 10 minutos, então a gente vai ficar no aguardo. Os jogadores aproveitam para conversar com os técnicos, tomar aquela água. Por enquanto o clima está tranquilo, né? Depois desse susto, vamos aguardar qualquer nova atualização da arbitragem aqui, qualquer nova instrução, a gente volta com vocês aí para informar o torcedor. Tá bom, a gente agradece a compreensão da galera de casa, o público de casa que está acompanhando a transmissão entre Barbalha e Caucaia. Está chegando agora, tá a iluminação escura, mais ainda, né? E, na verdade, foi a falta de energia neste momento na região de Barbalha. Estamos aguardando para retomar isso. A energia elétrica aqui na região. Fala, Josi. Não, é isso mesmo, né? A gente tem aí essa falta de energia que não está acontecendo só hoje, né? Até mesmo de tarde já aconteceu, não só no Juazeiro, mas também em Barbalha e nas cidades próximas. Enquanto isso, está a arbitragem aqui conversando com o delegado da partida para ver qual a solução. A gente vai colher informações aqui, o Jota já está conversando com o árbitro para saber aí quanto tempo vai dar de acréscimo e se vai ter condições aí de voltar o jogo. Fico no aguardo aqui da resposta sobre a pergunta aí do Jota Neto aos árbitros. Oi, Jota. Então, só para explicar, vamos seguir aquele regulamento, né? Aguarde 30 minutos. Se tiver alguma resposta de que vai consertar, que precisa de um conserto, aí aguarda mais 30. Caso a luz volte, né, antes desses 30 minutos, aí sim, a gente retoma a partida normalmente. Mas por enquanto é só aguardar. Por enquanto a energia está baixa, a gente fala aqui na nossa região, no Ceará. E com isso, do jeito que está, não dá para o jogo seguir. Então segue da forma como o Jota falou, segundo a arbitragem, 30 mais 30 e depois vai ter uma decisão. Temos ali o Josimar de Carvalho, que é representante da Federação Cearense de Futebol, delegado da partida, o Júnior também, junto com os árbitros Wanderson Marques, Thiago Castro, Wesley Miguel, Werley Rodrigues. E mais uma vez caiu outra parte aqui da energia, à nossa direita, aqui dos refletores. Enquanto isso, os atletas continuam a receber as instruções. Vou mandar um abraço para a galera, mesmo assim, de casa, está assistindo, está acompanhando. O Francisco de Paulo Agostinho, parei nele. Pois é, o Gilmar Patrício também está assistindo. O Romel Caldas, ligado na transmissão. Francisco Holanda também está acompanhando pela FCF TV. João Carlos, aqui na nossa FCF, valeu pelo carinho, audiência. Gilmar Patrício também, alô Neildon Santos, está torcendo pelo Barbalho, José Orlando, boa transmissão, a gente faz o possível aqui, gente, obrigado pelo carinho e a compreensão dos torcedores e torcedoras. O José Ítalo também está falando, bora Gabriel, bora Barbalho, José Orlando, Paulo Victor, transmissão top, valeu gente, muito obrigada. Quanto isso, vamos aguardar 30 minutos, mais 30 se a energia não voltar. Enquanto isso, a gente vai mandando abraços para vocês e outras informações da Casa do Futebol Cearense também. Eduardo Henrique, João Carlos dos Santos. Eu tô gostando às vezes aqui. Olha aqui que o Giliard coloca. Ganhou um. Eu não vou dizer no ar, né? Vitória Fernandes também está ligada na FCF TV. Leda lá em Maracanaú também. Bom, falar para vocês que, deixa eu ver aqui o horário, daqui a 20 minutos começa lá no estádio
João Ronaldo, a outra transmissão, que na verdade é FC Atlético e Horizonte, lá no João Ronaldo, o galo do tabuleiro, né, contra a equipe aí da Águia da Precabura. Bom, nós temos um gol agora para o Barbalha. Anteriormente, o Galo era o vice com 6 pontos. Como é que está até o momento a classificação, né, o Paula? Que já a gente vai colocar até uns melhores momentos para o público de casa ver, já. Porque Patrícia, tem gol aqui do Barbalha. É, com esse resultado parcial, né, do Barbalha, o Barbalha está assumindo a liderança temporariamente, né? Está indo a 7 pontos. Olha como é importante essa vitória, né? E aí tá jogando para segundo o Caucaia, terceiro o Horizonte e aí fica em quarto o FC Atlético. Essa é a situação atual com esse resultado de momento, né? Claro que a gente ainda está no primeiro tempo, tem essa situação também da iluminação aqui do estádio, né? Então vamos aguardar aí para ver como que fica o desenrolar dessa partida. Exatamente. O Vinícius também está acompanhando pela FCF TV. Thomas, João Marcos está falando que o Barbalha vai ganhar. O jogo foi cancelado? Oi, Guilherme. Não, ainda não. Vamos aguardar para que a energia elétrica retorne no prazo de 30 minutos. Não retornando, aí a arbitragem vai dar mais 30 minutos. Aí então vai ter uma decisão. Tá certo? Vai continuar ou não. Do jeito que tá aqui, infelizmente não dá para continuar, tá? Com a energia que tá dessa forma. Mas vamos aguardar, quem decide é o tempo e também a arbitragem logo mais. Vamos agora com outras informações da FCF. Um abraço sempre pro Monteiro, rapaz, delegado da Federação Cearense de Futebol, acompanhando na FCF TV, sempre que pode, quando ele está de folga, não está trabalhando aqui nos gramados sendo delegado, né, nos jogos, ele está acompanhando a FCF TV, assim como outros delegados da Casa do Futebol Cearense. Muito obrigado, Monteiro, pelo seu carinho, a sua audiência também. Assim como o Antônio Jaime dos Santos, estava movimentado, né? Estava começando a movimentar realmente, né, Antônio? Bom, o Bernardo Filho, automaticamente as mensagens chegando, eu tenho que dar uma parada aqui para poder ler os recadinhos ou até mesmo os nomes. O Bernardo Filho, ligado na FCF TV, o Luciano Salgado também está lá em Crateús acompanhando a nossa transmissão. Lembrando que a equipe do Barbalha Futebol Clube foi fundada dia 1º de janeiro de 2002. Já a equipe do Caucaia Esporte Clube foi fundada dia 16 de abril do ano de 2004. Bom, nós podemos lançar agora, ontem pelo Cearense Série B, aqui mesmo no estádio Inaldão, em Barbalha, tivemos Guarani de Juazeiro contra a equipe do Tiradentes e você acompanha os melhores momentos agora na sua tela. Com o Thalisson, vai conduzindo, tem espaço, vai experimentar de longe, Thalisson Mondragon, essa foi no susto. O Santos, olha o vacilo, recuperou o time do Tiradentes, o Hudson ajeitou de perna canhota, bateu, tá na rede, gol. Ali no camisa 9 rubro-negro. Quem sabe agora? Cobrança de falta. Subiu de cabeça, seguiu vivo, bateu pra fora! Era o João Pedro, que acesso. Torcedor tá na bronca aqui no chat. Olha o Tiradentes chegando. Bola na área, subiu o Mondragon! Subiu estranho, deu um soco ali, colocando a bola. Ali no meio tem espaço o Alisson. Olha a liberdade pra bater de longe, direto pra linha de fundo. FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. No Rogerinho, trouxe para a perna canhota, bateu cruzado, sobrou Kaká! Mandou para fora aquele que...
cortou para o meio, passou pelo segundo, dá o tapa para o Kaká na cara do gol, em cima do Wesley. Vem cobrança de falta ali, autorizado, vem o Leão, bola na área, subiu de cabeça, João Vitor mandou para fora. Dá o tapinha no meio com o Davi, ajeitou para a perna canhota, limpou do segundo, bateu Emerson! Chegou perigoso agora o time do Tiradentes. Os dirigentes. Enquanto isso, vem o Leão dentro de campo, Rogerinho na cara do gol, sai o Wesley para fazer a defesa. Aí foi trombado pelo Rogerinho, ajeitou para o Emerson, tem espaço, bateu para fora! Era o Eric Sobral mais uma vez, teve espaço ali no meio, bateu de... Devolve no Dudu, tenta a jogada individual, passou bem pelo primeiro, tenta passar no meio de dois, tocou no Eriquinho, dá o tapa na frente, vem o Leão com o João Vitor, bateu pro gol, tá na rede! Estava revendo os melhores momentos da partida que aconteceu ontem aqui no Inaldão. Válido pelo Ceará em Série B, foi Guarani de Juazeiro 1, Tiradentes também 1. E neste momento a bola não está rolando aqui no Inaldão entre Barbalho e Caucaia pela falta de energia. A energia está voltando aos poucos. Aí os melhores momentos você acompanha aqui na tela da FCF TV, o que rolou até os 35 minutos. Nossa, vem autorizada a cobrança, a bola foi baixa, tentou até tirar ali, observa, se toca mais à frente ou lá na grande área, chegou, tocou no meio, chegou nos pés do Matheus, ajeitou, passou à direita do goleiro Luiz Miller, vai levando a bola, jogadores ali, chegou e tirou ali na zona de perigo, sobrou mais atrás, o jogador da equipe do Barbalho, olha lá, e o gol! Retornamos aqui ao estádio Inaldão e Barbalha, continuamos aqui com a falta de energia, mas aí você pode conferir os melhores momentos da Série B cearense entre Guarani Juazeiro e a equipe do Tiradentes, partida que aconteceu ontem, tá aí a imagem do refletor, apenas um aceso, o restante estão desligados, as nossas imagens capturando para vocês e na qual... Foi por volta dos 35 minutos do primeiro tempo que aconteceu a queda de energia. Por enquanto está Barbalha 1, Caucaia 0. E a turma está chegando, não saiam daí, porque a gente pode continuar a bola rolando, tá? Se a energia voltar. Eu quero saber como é que está o prazo aí embaixo, o Jota Neto, a respeito do tempo. Ou o Josi, podem informar pra gente. Pronto, Patrícia, é o seguinte, a gente ainda está dentro daquele prazo de 30 minutos, né, que é o prazo inicial, então a gente está aguardando uma nova atualização, mas por enquanto segue as mesmas instruções que a gente tinha passado anteriormente. Ok, Jota, obrigada pelas informações. Paulo Barroso, até agora a gente não pode continuar, a torcida fica agitando, dançando lá do outro lado, a gente pode tentar até depois mostrar o torcedor, mas com o outro lado também está escuro, vai ficar bastante... granulada, a imagem vai ficar escura, mas Paula, enquanto isso, jogadores parece que vão para os aquecimentos do Caucaia. Sim, tentando ver com o pessoal se o prazo para a energia retornar, né, para ver se a partida vai continuar, porque não pode ficar tão frio, né, os atletas, por conta de que essa parada é bem ruim para os atletas, porque dá uma esfriada ali. No físico, né, dos próprios atletas. Patrícia, só aproveitando, né, que dessa parada aqui, para a gente poder passar
Essa rodada de hoje é a quinta rodada do quadrangular da permanência, né? A gente vai ter essa partida aqui entre Barbalha e Caucaia, aqui no Inaldão. E vai ter também mais a segunda partida, que é FC Atlético e Horizonte, no João Ronaldo, às 20 horas, né? Logo, logo deve estar iniciando a partida lá. E aí a gente tem mais uma rodada, que é a última rodada, que é a próxima rodada, que vai acontecer no dia 15, né? E aí os dois jogos no mesmo horário, na mesma data, no dia 15 de março. Vai acontecer Caucaia e FC Atlético no Raimundo de Oliveira e vai acontecer também Horizonte e Barbalha no Domingão, às 19 horas, as duas partidas. Beleza, Paulo, obrigado pela informação. Enquanto a energia elétrica não volta, nós vamos passar lá para o estádio João Ronaldo, que vai ter FC Atlético e Horizonte, mas não saiam daí. Quando a energia voltar, a gente volta em definitivo aqui direto do estádio Inaldão. Seguem agora com Rony Lopes, lá do João Ronaldo. Daqui a pouquinho vai começar FC Atlético e Horizonte, direto lá do estádio João Ronaldo. A gente está resgatando imagens lá daquele estádio. Está sendo executado o hino nacional brasileiro. Tá aí, a bola vai rolar, já a execução do hino nacional aqui no estádio João Ronaldo. E eu já vou pedir o Leonardo Costa para trazer aqui a sua primeira análise para esse jogo, que daqui a pouquinho a gente acompanha aqui na FM. Voltamos agora para o estádio Inaldão e Barbalha. Quais são as novidades agora, Josi ou Jota? Pois é, Patrícia, os times já se preparam, né? Aparentemente tudo voltando ao normal aqui no estádio Inaldão. Então a gente está aguardando só a confirmação do árbitro, mas os times já estão aquecendo, já estão se posicionando. Aparentemente tudo certo, mas é aquilo que eu te falei, vamos aguardar a confirmação do árbitro e já a gente volta com essa informação. Tá certo, valeu, Jota. Ali o Wanderson Marques, Thiago Castro, Wesley também, Miguel e o Werley Rodrigues, quarteto de arbitragem. Aí por enquanto é o primeiro tempo. Paralisamos aos 35 minutos, aí o tempo foi correndo. E vamos ver, com a decisão da arbitragem, parece que a bola vai voltar a rolar no estádio Inaldão, Josi. Vai voltar, Jota Neto, vamos lá, a torcida que está acompanhando, mesmo, espalha Patrícia, aí, viu? Né? As duas equipes já estão aqui, cada um do seu lado. Tem jogador que vem conversar com o árbitro, né, para ter aí a certeza, está combinando algumas coisinhas, mas as duas equipes já estão em seus devidos lugares e a gente fica na espera aí para o apito para voltar o jogo. Tá bom, enquanto isso, a Lúcia Santana está chegando. Vamos virar Caucaia. Leonardo Silva está dizendo Caucaia 3-1. Abel Moreno também, ligadinho na nossa FCF TV, a reação do Caucaia. Rafael Almeida também plugado na nossa transmissão, plugado aqui nas nossas imagens feitas com muito prazer, com muito carinho, ligados, plugados com a gente. E lembrando que a transmissão dos jogos do Super Bash, Cearense Série B, também Sub-17, inteiramente grátis. E a bola voltou a rolar! Colocou a bola ali mais atrás, chegou nos pés do Renan. Chega na marcação, jogador da equipe do Caucaia faz o recuo com o Fabrício Araújo. Puxou para a direita, observou para frente. É isso que ele faz, coloca a bola para frente, cabeceia de Ney. Tentou ali no meio, acabou chegando forte ali o jogador da equipe do Barbalha, foi o Wesley. Tem um atleta da equipe do Caucaia no chão, Josi. Isso mesmo, Patrícia, mas já está levantando ali aos poucos a camisa 7 da equipe do Caucaia, o Henrique Nel. Ali no meio, observa o Correia. É aqui pela esquerda o Dinei. Resolve tocar para ele, é isso que ele faz. O Dinei recebe na esquerda. Um toque curtinho. Dinei tentou sair da marcação ali. O camisa 17, Vanderlan, mas acabou sofrendo a falta. Em momento algum, a charanga parou ali de tocar e os torcedores dançarem. Vanderlan continua reclamando, camisa 17 do Caucaia. Ali pertinho o Gustavo para fazer a cobrança dessa falta, dois jogadores na barreira.
movimentação na grande área. Vai sair mancando ali o Vanderlan, camisa 17. Cadê o Gustavo? Preparado, vai fazer a cobrança. Tinha uns dois jogadores na barreira, ficou somente um da equipe do Barbalha. A movimentação na grande área. Vem o levantamento. Acabou colocando ali a bola. Vou saindo para garantir mais uma cobrança. Você que está acompanhando, a energia voltou. Estava com a energia elétrica. Tinha ficado aqui tudo no escuro, mas voltamos ao normal. Lucas Neres, a cobrança lateral que já foi feita, tem um cabeceio, sobrou mais atrás com o Gustavo, ficou ali de cabeça, bola alta, sobrou ali nos pés do Correia, tentou fazer o chute, ficou na marcação, chegou para o Gustavo, tentou ajeitar, mas tirou ali a zaga da equipe do Barbalha, tentou alcançar o jogador do Calcaia, mas a bola acabou saindo. Então estamos aqui com a energia elétrica que voltou ao normal, os torcedores foram ali lanchar, estão voltando aqui para as arquibancadas. É lateral que está sendo cobrado para a equipe do Barbalha. Tentou chegar ali no Jacó, mas acabou ali reclamando o jogador do Barbalha. Segue o jogo. Ali com o Reginaldo. Faz o recuo para o Miller. É o goleiro da equipe. Carlos Tafarel. Também está assistindo a FCF TV. Aí o placar de momento. Barbalha 1, Calcaia 0. Tem o Renan Navarro, também está ligado, está torcendo para o Calcaia, no mínimo empatar. Tem o Isaac também, João Matheus. Calcaia sim, é de branco. É a cobrança de falta para a equipe do Barbalha. Perto na marcação tem camisa 9, Romário, colocou mais à frente, buscando ali o Alan Victor, mas não deu para ele alcançar. Lateral para a equipe do Calcaia. Meio lateral. Lateral que já foi cobrado. Chegou lá nos pés ali do atleta Júnior Goiaba. É, deixamos aqui o placar. Chegou aos 60. Pra tu ver, né, Paula, que demorou a retomar a energia elétrica. Demorou um tempo considerável, Patrícia. Chegou, tentou alcançar ali o Júnior Goiaba. E a turma tá chegando devagarinho de novo. Tentou um Aturgo Barbosa. Barbalha ganha de 2 a 0, assim palavras dele. Ali a cobrança do escanteio para a equipe do Calcaia. Ajeita a bola, vem a cobrança, tá lá de Braga, Portugal, saudade de Barbalha, José Matias. Tá matando a saudade vendo aqui o estádio em Naldão. A cobrança de escanteio. A bola sai pela linha lateral. Aí desce pra equipe do Calcaia, chega lá o Júnior Goiaba, lá do outro lado. Foi lá pra pegar a bola e tudo pra dar pro Diguinho, camisa 14. Adriana e José. Adriana, grande amiga da minha mãe Leda, assistindo a transmissão lá em Fortaleza. Tem o José em Maracanã também acompanhando a FCF TV. Tem o Marcelo Henrique. O Wagner Andrade. Alberto Roberto. É, porque às vezes ficam perguntando quanto é que tá o placar, quanto é que tá o tempo. Não custa nada dizer e repetir também, né? Sobre a energia elétrica. José Matias ligado. Morou em Barbalha, que legal, hein? Ali tira de cabeça. Ali o Correia. Domina a equipe do Barbalha. Dominava, vem a equipe do Calcaia. Recebeu aqui o camisa 17, Vanderlan. Vai levando a bola, chega na marcação. Faz a proteção, jogadores da equipe do Barbalha. Acabou escorregando. Acabou chegando o árbitro ali, marcando a falta. Alô aqui pro Robertson, tá ligado com a gente na FCF TV, valeu pela audiência. Ele colocou com o Reginaldo pro goleiro Miller. O Victor chegou, parabéns pela transmissão. Tá lá em Itu, São Paulo. Tá
Sinal, pronto, tá explicado, a galera tá chegando, tava perguntando o motivo de 60, que é o relógio não parou, né? Continuou, Dinei. Chega na marcação, o Matheus. Inverte a jogada, coloca pro outro lado. Lá com o Reginaldo. Colocou a bola pra frente, mas a bola acabou saindo. É, linha lateral pra equipe do Caucaia. Chegou lá Diguinho do outro lado, torcida vibra. Chegando os torcedores. Lateral que já foi cobrado. Chega, tenta sair da marcação, domina. Chegou com o Romário. O árbitro paralisa a jogada, mais uma falta. Carlos Augusto também está ligado lá no Padre Andrade. Aguinaldo Amorim. Tem também aqui o Marcelo Emerson. Alô, Cícero. O Luiz Diego também está plugado na nossa FCF TV. Alô, Irinaldo da Silva. Também está plugado. Aí começou de novo, né? Com bolas paradas. Aí vai lá para a linha lateral. Tem falta. E a gente vai seguindo o jogo. Vamos lá, chegou ali nos pés do Romário, tentou, domina, a equipe do Caucaia, investe a jogada, vem aqui pro Vanderlan, tenta alcançar, a bola está muito rápida, chegou, alcançou, paralisou, observou, puxou de direita, vai tentar ali sair para a grande área, acabou perdendo o domínio da bola ali pro Júnior Santos. Girou, protegeu, colocou a bola para frente, chegou ali, matou no peito, Gustavo tentou de primeira, perna esquerda, mas acabou a bola sendo chutada para fora, ali nos pés de Gustavo, camisa 6, Paula. Bom ataque da equipe do Caucaia, né? O Caucaia frequenta mais o campo de ataque, mas não tem tanta efetividade. Se você parar para observar, Patrícia, são sempre esses chutes por cima, entendeu? As jogadas dos atletas não têm paciência na hora da finalização, estão um pouco ansiosos, né? Já estava assim no início, e agora, depois que sofreu o gol, é que ficou mesmo. E dada a explicação. Além do princípio de confusão, Jota Neto. Ali com o Júnior. Exatamente, número 6 da equipe do Caucaia derrubou o número 2, Júnior Santos, mas aparentemente tudo ok, o árbitro conseguiu administrar a situação e nenhum cartão até o momento. Dali a equipe do Caucaia, o Júnior Santos fez a cobrança da falta. Chegou, tentou ajeitar, Jacó, camisa 11. Vem chegando, a equipe do Barbalha, vem com o Alan Victor, tá na grande área, tenta sair da marcação, coloca mais atrás com Jacó, que acabou chutando errado. Ficou com a zaga, tirou de qualquer maneira, a equipe do Caucaia. Alugou ali pro Vanderlan. Lateral para a equipe do Barbalha, 65 minutos, Barbalha 1, Caucaia 0. Ali com o Matheus. Diguinho. Tá na marcação, Matheus Diguinho. Opa, acabou ali caindo. Outro jogador também. Tanto o Barbalho quanto o Caucaia. Vem o cruzamento. Chegou ali, tira o cabeceio. Tira o jogador do Caucaia. Sobrou o Fabrício. Domina a equipe do Caucaia. Dominava porque acabou colocando a bola para fora. Pode falar, Jota. Só para confirmar, 3 minutos de acréscimo, torcida comemorando, fazendo aquela onda. Pois é, teremos 3 minutos adicionais neste primeiro tempo. Pronto, obrigado, Jota, pela informação. E agora, Josi, 2 jogadores do Caucaia no chão, tem outro reclamando com o árbitro. Isso, Patrícia, tinha 2 jogadores e ainda está reclamando aqui, né? Por exemplo, o Rodrigo, camisa 5, reclama bastante aqui, fala com o jogador da equipe do Barbalha, mas já está tudo tranquilo, já voltou o jogo. Beleza, a bola está lá com o Reginaldo, lá pela direita. Mais 3 de acréscimo. Faz o recuo para o Ginei de novo. Aqui para o Henrique Nel. Ginei. Mais à frente, tentou tocar ali pro Lucas Neres, domina aqui pro Barbalha, colocou, chutou pra frente, a abertura de jogada, chegando ali o Alan Victor, tentou!
acabou até tropeçando ali o Regineudo. Acabou ali paralisando a jogada. A falta, Taizinho, que foi marcada um pouquinho mais atrás, mas já foi feita a cobrança. Ali com Correia. Ficou no meio. Observa. Tem jogadores à sua esquerda. Tem ali o Regineudo, mas a bola continua lá com Correia. A bola acabou saindo. Ali tenta roubar a bola. Acabou ali sendo o Diguinho para fazer a cobrança do lateral. Mais atrás. O goleiro vai lá para observar. Chegou. Alcançou o Miller. O Luiz Diego tá ligadinho aqui no Superbet. Josias Cardoso também tá ligado. Edilane Catarino. E finaliza o primeiro tempo. Finalizou aqui a partida do Wanderson Marques. Aí agora o momento do intervalo. Barbalha 1, Caucaia 0. Tá rolando a bola também lá no estádio João Ronaldo. Entre FC Atlético e a equipe do Horizonte. Partida também válida pelo quadrangular da permanência. Já já os nossos repórteres vão trazer os jogadores para as respectivas entrevistas. Jota Neto com algum jogador do Barbalha. Já a Josi Freitas com algum jogador da equipe do Caucaia. Patrícia. Está pronto, Jota? Pode chamar. Pois é, Patrícia, estamos aqui com o autor do gol do jogo até o momento, Alan Victor. Alan, fala primeiro desse golaço que você fez e depois comenta como é que a equipe do Barbalha tem que vir para esse segundo tempo para tentar manter o resultado e sair daqui com os 3 pontos. Primeiramente, agradecer a Deus, todos os meus companheiros. A gente trabalha muito no dia a dia para que possam resultar no que eu fiz no gol. Então, isso é fruto de um grande trabalho. Então, a gente é continuar a manter a cabeça fria, tranquila. A gente sabe todo o jogo desse quadrangular na final. Nada mais, nada menos, a equipe do Caucaia também é a equipe qualificada. A gente tem que saber disso. Então, é manter a concentração, o nível de concentração altíssimo para que a gente possa fazer outro bom segundo tempo. E, se Deus permitir, sair com um resultado positivo após tudo. Valeu, tá aí palavras do Alan Victor, autor do gol até o momento no jogo. Patrícia. Beleza, tá aí conversou com o Alan Victor, autor do gol da equipe do Barbalho, o Jota Neto. E daqui a pouquinho, né, o Josi vai conversar, Patrícia, com um atleta da equipe do Caucaia. Isso, eu tô aqui com camisa 23 da equipe do Caucaia, o Dinei. Foi um jogo muito disputado no primeiro tempo, né? As duas equipes tiveram grandes chances, mas com essa parada, falta de limitação, acaba esfriando um pouquinho mais o jogo, né? Os atletas acabam sentindo. O que é que faltou pra equipe do Caucaia pra ter esse resultado ainda diferente no primeiro tempo? O que é que você pode dizer assim de corrigir para esse segundo tempo e sair com um resultado diferente? Boa noite. Sabíamos da dificuldade do jogo, sabíamos da dificuldade que íamos encontrar aqui, né, diante da equipe do Barbalha. Questão de campo, questão de logística, mas a gente pecou ali no lance do gol. A gente teve a paralisação também. A gente vai para o intervalo aqui, escutar o que o professor vai falar e a gente vai voltar melhor para buscar o empate consecutivamente a vitória. Obrigada, viu, Dinei? Palavras do camisa 23 da equipe do Caucaia, Patrício. Tá aí o Dinei na sua tela. As imagens aí do Guto. Bom, você que tá ligado, plugado aqui na nossa transmissão, chegou o momento de falar os nomes da galera que tá assistindo. Vitória Fernandes, Paulo Henrique também, José Arteiro ligado na FCF TV, Jéssica Lanas, é também aqui o Funk Proibidão, Derek também ligado, Felipe Massa. Também a galera que está acompanhando em Fortaleza, aqui na região do Cariri, muitas pessoas acompanhando, o Talmal Turgo também, Barbosa, ligado na tela da FCF TV, Futebol Cearense é assunto nosso. Bom, é o momento agora de revermos os melhores momentos do Campeonato Cearense Série B. Aconteceu no Inaldão, tá? Aconteceu aqui, Cearense Série B, e você confere os melhores momentos entre Guarani de Juazeiro 1, Tiradentes também 1. Alisson.
Vai conduzindo, tem espaço, vai experimentar de longe. Thalisson Mondragon! Essa foi no susto. O Santos, olha o vacilo. Recuperou o time do Tiradentes. Hudson ajeitou de perna canhota, bateu! Tá na rede! Gol! Chega ali no camisa 9 rubro-negro. Quem sabe agora? Cobrança de falta. Subiu de cabeça, seguiu vivo, bateu pra fora! Era o João Pedro, que acesso. Torcedor tá na bronca aqui no chat. Olha o Tiradentes chegando, bola na área, subiu o Mondragon. Subiu estranho, deu um soco ali, colocando a bola. Ali no meio tem espaço o Alisson. Olha a liberdade para bater de longe, direto para a linha de fundo. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. No Rogerinho, trouxe para a perna canhota, bateu cruzado, sobrou Kaká. Mandou pra fora aquele que... Cortou pro meio, passou pelo segundo. Dá o tapa pro Kaká na cara do gol. Em cima do Wesley. Vem cobrança de falta ali. Autorizado, vem o Leão. Bola na área, subiu de cabeça. João Vitor mandou pra fora. Dá o tapinha no meio com o Davi. Ajeitou pra perna canhota. Limpou do segundo. Bateu Emerson. Chegou perigoso agora o time do Tiradentes. Os dirigentes. Enquanto isso, vem o Leão dentro de campo. Rogerinho na cara do gol. Sai o Wesley para fazer a defesa. Aí foi trombado pelo Rogerinho. Ajeitou para o Emerson. Tem espaço, bateu para fora. Era o Eric Sobral mais uma vez. Teve espaço ali no meio, bateu de... Devolve no Dudu. Tenta jogar individual, passou bem pelo primeiro, tenta passar no meio de dois. Tocou no Eriquinho, dá o tapa na frente. Vem o Leão com o João Vitor, bateu pro gol, tá na rede! Aqui direto do estádio Inaldão, em Barbalha, com imagens ao vivo. Vocês conferiram os melhores momentos do Cearense Série B, foi Guarani de Juazeiro e Tiradentes. O placar ficou em 1-1. E agora sim, os melhores momentos de tudo que rolou no primeiro tempo desta partida entre Barbalha e Caucaia. As jogadas com o jogador Romário. Chega lá pela direita, chutou de primeira, mas foi direto para fora. Muito alta essa bola. Primeira chance. Lá Romário, muitos outros jogadores. Autorizada a cobrança. Vem autorizada a cobrança. A bola foi baixa. Tentou até tirar ali. Observa, se toca mais à frente ou lá na grande área. Chegou, tocou no meio. Chegou nos pés do Matheus. Ajeitou! Passou à direita do goleiro. Luiz Miller vai levando a bola, jogadores ali, chegou e tirou ali da zona de perigo, só para mais atrás, o jogador da equipe do Barbalha, olha lá, e o gol! Gol do Barbalha! Colocou a bola para frente, chegou ali, matou no peito, Gustavo tentou de primeira, perna esquerda, mas acabou a bola sendo chutada para fora, ali nos pés de Gustavo, camisa 6, Paula. Aí você está conferindo o intervalo entre Barbalha e Caucaia, 1-0 para a equipe do Barbalha. Falar nessa região, falar da Liga Desportiva Barbalhense, que publicou um edital de convocação para a posse da nova diretoria, que o presidente da Liga Desportiva é o Gilson Alves Feitosa, que divulgou esse edital de convocação. Inclusive, a matéria completa você encontra no futebolcearense.com.br. A realização do pleito eletivo de posse será realizada dia 18 de março deste ano, na segunda-feira, às 18 horas, no auditório do Centro de Artes e Esportes Unificados, situado no Parque da Cidade,
aqui em Barbalha. Então, todos os detalhes, maiores detalhes e informações sobre o edital de convocação para a posse da nova diretoria da Liga Desportiva Barbalhense encontra-se no site futebolcearense.com.br. Chegou o seu momento, Paula, de comentar, fazer os comentários do primeiro tempo da partida do Super Best Barbalha e Caucaia. Patrícia, a gente teve um primeiro tempo até movimentado, né? Essas duas equipes sabem da importância que é essa vitória aqui hoje. Como o próprio atleta do Caucaia, na hora do intervalo, conversou com a Josi, né? E informou o atleta Dinei, né? O camisa 23. Informou que sabia das dificuldades, tem a questão da logística, né? Bem afastados os atletas, né? Enfim, tem tudo isso, tem a questão do campo também, o gramado é um pouco alto e aí fica um pouco úmido também, como o próprio Jota Neto falou. Todas essas dificuldades, o Caucaia veio para cá já estando ciente que enfrentaria, né? Mesmo assim, quando iniciou o jogo, né, nos primeiros minutos ali, a gente conseguiu observar um Caucaia um pouco solto até, né? Nos primeiros 15, 20 minutos, o Caucaia bem solto, o Barbalha ainda tentando entender um pouco, né? E aí o Barbalha conseguiu igualar essas ações, né? E aí conseguiu frequentar um pouco o campo de ataque. Teve um pouco mais de tranquilidade e conseguiu marcar o seu gol, né? A gente tem que dar também os méritos para o atleta Alan Vitor, camisa 9, né? Que marcou um golaço, por sinal, driblou todo mundo ali, né, dentro da área. Por isso que o Dinei falou que deveria ter tido um pouco mais de atenção na hora do gol, que faltou um pouco mais de atenção, porque tipo, tinha ali, eu acho que uns três atletas da equipe do Caucaia para marcar o atleta Alan Vitor, né? Mas ele conseguiu, né, driblar e conseguiu marcar o seu gol. Claro, méritos também para o atleta da equipe do Barbalha, né? O Alan Vitor, que conseguiu fazer essa linda jogada e marcar o gol. Eu acho que foi basicamente isso, Patrícia. Esse primeiro tempo, né, a gente teve um pouco mais de domínio da equipe do Caucaia, né? Conseguiu frequentar mais o campo de ataque, mas está sentindo muita dificuldade no meio de campo, principalmente, né? E aí, você falou pouco o nome do Goiaba, né? O Júnior Goiaba, que é o artilheiro da equipe do Caucaia, falou bem pouco o nome dele, e a equipe do Caucaia precisa desses atletas, né? Precisa que o Romário se aproxime mais do Goiaba, precisa que o Romário jogue um pouco mais com o Vanderlan para poder dar um pouco mais de movimentação nesse ataque. Quanto que a equipe do Barbalha é manter, né? Cadenciar um pouco mais esse jogo, tocar um pouco mais a bola, não precisa mais sair tanto agora. Quem está com essa responsabilidade é a equipe do Caucaia. O Caucaia entende que precisa vencer a partida também. Então, assim, deixa o Caucaia sair um pouco mais e nos espaços que forem deixados, aí sim, aí entra o Jacó, entra o Alan Vitor e aí pega no contra-ataque e consegue matar esse jogo. Essa é mais ou menos a leitura do jogo que eu espero para o segundo tempo. Patrícia, que por sinal já vai começar a arbitragem, já está retornando para o campo de jogo. Tu achas que vai ter logo alteração no início desse segundo? Acredito que não, né? Eu acho que teve aquela parada, os atletas conseguiram dar uma descansada ali durante aquela parada que a energia, né, oscilou e depois caiu, ficaram um pouco ali descansados. Acredito que não, a não ser pelo lado do Caucaia. Como eu te falei, eu tô sentindo muita falta do Júnior Goiaba no jogo, né? Do Romário também, um pouco mais de movimentação, se aproximar mais, acelerar um pouco mais esse jogo. Então, isso faz falta. Vamos ver aí se o treinador Oliveira Canidé vai fazer essas modificações logo agora no intervalo. Tá certo, Paulo. Agora o clima tá mudando, antes que tava quente, tá? Não tô falando da torcida nem do jogo, é o clima em si, realmente. Tomara que não venha chuva. A gente fica todo momento acompanhando aqui um determinado site, acompanhando a movimentação das nuvens, que o clima agora mudou completamente. Bom, manda abraços aqui pro Luiz Diego, tá ligado na FCF TV, Aguinaldo Amorim, valeu, obrigado aí pela mensagem, muito obrigada pelo carinho, Aguinaldo. Valeu pela sua participação. Joel também ligado na FCF TV, o Francisco e o Luiz Diego. Vai chegando, vai compartilhando a nossa transmissão. É Barbalha e Caucaia. Já já vai começar o segundo tempo. E novidades aí por baixo? Josi Freitas, da equipe do Caucaia. Jota Neto, tem novidades também do Barbalha? É o seguinte, Patrícia. Aparentemente, sem mudanças no Barbalha, tá? Mas qualquer atualização da Raposa do Cariri, a gente traz aqui para você. Tá bom. Obrigado aí pela informação. Tá caminhando aí o Gênesis, Josi? Isso mesmo, Patrícia. Já tá aqui o camisa 19, Gênesis. E tem o camisa 2 aqui, na espera. Também o Andrezinho. Então, possivelmente as duas mudanças, eles que estavam no jogo passado, tá? Então, o técnico Antônio Liz vai fazer, na verdade, essas duas substituições. A gente fica no aguardo para saber quais são os dois jogadores que vão sair. Pô, a gente não tá vendo isso, justamente, o camisa 9. Isso é a entrada do camisa 19,
Gênesis para a saída do camisa 9, Romário, que foi exatamente a mudança aí que o técnico fez para esse jogo. Então, jogo passado era o Andrezinho como titular. E a segunda substituição, a saída do camisa 11, Goiaba, para a entrada do camisa 2, Andrezinho. E você que falava aqui nos bastidores, Paula, se houvesse mudança, seria o Júnior Goiaba. Os dois atletas que eu mencionei que eu senti falta, né? Que são aqueles atletas que costumam fazer a diferença nas partidas do Caucaia. E eu senti falta deles no jogo hoje. O Vanderlan até se esforçou bastante, teve movimentações, mas o Romário e o Júnior Goiaba não estiveram bem nesse primeiro tempo. E aí o treinador Oliveira Canidé já retorna para a segunda etapa com essas mudanças. Beleza, Paula. Já a bola começa a rolar. Válido pelo segundo tempo. Tem a movimentação da equipe do Barbalha. Tudo tranquilo aí por baixo? Jota Neto. Tem novidades aí do Barbalha? Não? Então vamos lá seguir o jogo. Já tem um segundo tempo para você, Joel. Oi. Só para confirmar, Barbalha é o mesmo, tá? Fiquei aqui na expectativa de alguma alteração, mas por enquanto o técnico Bacalhau manteve a equipe que terminou o primeiro tempo. Anderson Marques olha para o relógio, apita e começa o segundo tempo. Aí o segundo tempo, Barbalha, Caucaia, é o quadrangular da permanência. E você assistindo na FCF TV já sabe que o Superbet aqui na Federação Cearense de Futebol. A Superbet é o campeonato cearense Série A, que leva o nome de Superbet. Começa mais atrás com o Caucaia. Avança na jogada, tira de cabeça a equipe da zaga da equipe do Barbalha. A equipe do Barbalha que segue a mesma. Já a equipe do Caucaia sofreram alterações, ou seja, duas. Temos Andrezinho e Gênesis. Que muda aí com essas que estavam no jogo passado, Paula. Patrícia, o Andrezinho chega para dar mais movimentação, né? Jogando um pouco ali pela lateral do campo. E o Gênesis é aquele homem de área, né? Sai o Romário e entra o camisa 19. O Gênesis é aquele homem de área que fica mais ali fazendo o pivô. O homem de área mesmo, camisa 19 da equipe do Caucaia. Obrigada pela informação, Paulo. Vem dominando a equipe do Caucaia. Vai pelo outro lado, acaba tocando errado. Tira de cabeceio ali a equipe do Barbalha, ali o Correia. Vai levando aqui pro meio, vai ajeitando, observa. Chegou ali com o atleta da equipe do Caucaia. Chegou, foi com tudo ali o camisa 5, Correia. Domina Barbalha, faz a proteção. Ali chegou o jogador da equipe do Caucaia, que era o Regineudo. Ficou ali um princípio de reclamação, mas está ali para fazer a cobrança da falta. E tá rolando lá no João Ronaldo. A FC Atlético contra a equipe do Horizonte, lá no João Ronaldo. Também válido pelo quadrangular da permanência. Ali o Correia de cabeça, abriu a jogada ali com o Diguinho. Resolveu tocar ali, tentar chegar nos pés do Andrezinho. Opa, e caiu no telhado aqui da cabine. Só não vem pra gente, pelo amor de Deus. Aqui é o Andrezinho. Ali com o Wesley, do outro lado, no meio, resolveu tocar mais à frente, ali pertinho, ali do Alan. Domina a equipe, dominava a equipe do Caucaia, acabou chutando errado, mas continua o domínio da bola ali com o Correia, a equipe do Barbalha. Acaba marcando a falta, o árbitro Wanderson Marques. A torcida fica na reclamação, mas ficou ali argumentando também, os jogadores do Barbalha. Chegou, ficou ali com o Fabrício. É o camisa 5. Colocou a bola para o outro lado, tentar alcançar o Alan Victor. Não deu, sobrou ali nos pés do Romário. E acabou sofrendo a falta. E o árbitro Anderson Marques, sempre perto do lance. Tem o Paulo Fernandes também ligado aqui na nossa FCF TV. Obrigada pelo carinho, a mensagem também. Robertson ligado lá em Fortaleza. Tem a Jéssica Lana também. Muitos torcedores que estão chegando aqui no segundo tempo. Teve um intervalo, tivemos um intervalo, muitas informações, também melhores momentos vocês acompanharam. Então continue dando like, continue aí com a gente. Lembrando a você que aos 32 deste tempo, nós vamos dar 3 opções de jogadores para vocês escolherem o craque do jogo lá no Instagram, no @FCFOficial.
Autorizada a cobrança, vem um levantamento dentro da área, tira a zaga da equipe do Calcaia, sobrou mais atrás com Wesley, mas não estava valendo mais nada. Pois é, como eu falava, aí vai ter o QR Code para o craque do jogo, nós vamos colocar na tela para você, depois, aos 32 minutos, aí você vai ser direcionado, coloca lá o celular, vai ser direcionado para o Instagram da Federação Cearense de Futebol. Chegou, bailou, ali com o Diguinho. Domina a equipe do Calcaia, dominava, que agora tem lateral, tá chegando lá o Romário. Chegando devagar também lá o João Santos, do outro lado, para fazer a cobrança do lateral. Josiane Elpidio também tá plugado aqui na nossa FCF TV, além do Rob Blackson. Isso, galera, vamos dar like aí para a FCF TV. Transmissões inteiramente grátis para vocês assistirem. Só não tem transmissão se não tiver energia, se estiver faltando, viu? Ali lateral foi cobrado para a equipe do Barbalha. Tira a zaga de qualquer maneira. Sobra mais atrás, continua o domínio com o Barbalha. Jogadores avançando ali com o Jacó. Então cabeceou para trás, sobrou mais atrás ali com o Paulo Henrique. Acabou chutando errado, passou da direita do gol do Miller. Edivaldo Meio. Edivaldo também acompanhando a FCF TV. Obrigada pela linda mensagem. Enquanto você revê o lance novamente, chutou de esquerda. Ali o Paulo Henrique. O Paulo Fernandes e Edivaldo também acompanhando a FCF. Diz que a voz é de primeira divisão. É, quem sabe, né? Eu chego lá no Premier, tá? No Premier. Narrando outros jogos. Obrigado pelo carinho, pela audiência também. Valeu, hein, gente? Vem, Barbalha. Toca mais atrás. Tem aqui do outro lado o Jacó. Resolveu tocar ali curtinho. Jogada curta. O jogador acabou sendo empurrado, mas o árbitro disse que não foi nada. Sempre perto do lance. E a gente observa pra lá, né? Tem iluminação que às vezes atrapalha, mas a gente segue o jogo também aqui do outro lado da cabine. Sempre passando maiores e melhores detalhes pra você que tá do outro lado do YouTube da Federação. A equipe do Barbalha se atrapalhou, quase escorrega e acabou caindo. Foi o jogador da equipe do Calcaia. E o árbitro ali acabou marcando. Bom, tem o Cícero também, o Paulo Roberto. Alô, Fernando Rodrigues. Tá ligadinho na nossa FCF TV. Mais de 1000 pessoas assistindo, compartilhando. Deixa o teu like, hein? Deixa o teu like, vai receber notificações quando tivermos transmissões. Domina, Barbalha, ali com o Renan. Colocou a bola mais à frente, buscando o Alan. Tocou no meio, tá ali pertinho também. Acabou perdendo domínio. Vem a equipe do Calcaia, vai avançando, vai levando a bola. Vai levando aqui a Raposa. Acabou marcando a falta e tá saindo o cartão. Pois é, Patrícia, só para confirmar, cartão para o camisa número 2 do Barbalha, Júnior Santos. O Júnior Santos agora, o Paulo Barroso acabou levando aí o cartão amarelo nessa jogada, hein? Como é que fica aí pro próximo? Tô fora da próxima partida, né? A partida de suma importância. E aí foi uma falta realmente com um pouco mais de uma força excessiva. Realmente foi, merecia realmente esse cartão amarelo aí. O Júnior Santos, camisa 2 da equipe do Barbalha. Quem tá lá na bola, Josi? Tá ali pertinho o Correa. Observando, tem jogadores da equipe do Barbalha ali na barreira. Camisa 5, tá, Patrícia? Jogadores da equipe já do saiu, Barbalha. Tem o camisa 6 também, Gustavo. Deu jogadores ali, a gente tem que esperar para saber. É uma possível jogada ensaiada. Autorizada a cobrança. Não sei se vocês viram o raio. Chegou! Acabou passando ali a bola no chute rasteiro à esquerda do goleiro. FCF TV Futebol Cearense, assunto nosso. Reveja novamente o lance da cobrança. Aí de esquerda acabou chutando rasteiro, passando à esquerda do goleiro. Pois é, enquanto isso, antes da cobrança teve um raio. Tomara que não venha chuva pra cá, meu Deus. O Cicinho Paulista, show a transmissão. Parabéns a vocês, mulheres, à frente dos comentários esportivos. Valeu, gente. Obrigada a cada mensagem de carinho, de positividade. A gente agradece de coração. Valeu pela audiência. Outra falta marcada. Mais uma jogada paralisada.
jogadores de Barbalha ficam reclamando, argumentando ali alguma coisa com o árbitro Wanderson Marques. Patrícia? Sim. Eu não sei se vai dar pro cinegrafista aqui conseguir capturar essa imagem. Sim, onde mas é? Mas tem torcedor ali em cima do muro, viu? Quem não conseguiu vir ao estádio, eu vou tentar fazer ele aqui pegar essa imagem depois dessa cobrança de falta. Você vai ver aqui onde é que o torcedor tá para acompanhar esse jogo. Você direciona o Guto, porque nem eu nem Paulo estamos enxergando aqui, tá? Está procurando. Tem na laje ali também, na varanda, quer dizer. Vem nesse momento a cobrança de falta. Fabrício, concentrado, dois jogadores na barreira, o árbitro autoriza. Fabrício na cobrança, camisa 5, observa, chuta de direita, direto para as mãos do goleiro fazendo a defesa. Ali o Miller, e repõe a bola. Para o alto e avante. Dominou Wesley, colocou, chute para o alto. Recebeu Jacó, ajeitou aqui para o Paulo Henrique, mas acabou sofrendo a falta. E a Cocinha ficou reclamando. Mas continua ali o árbitro conversando com o atleta. Agora sim, ao muro. A gente só consegue ver aqui. Ah, conseguimos achar. Fica mais ou menos. Estou vendo a nossa direita, que tem a barra de ferro aqui, que é a coluna, a gente não via, né? De jeito nenhum. Valeu, Josi. Você que está mais aí no gramado, deu para ver direitinho. O torcedor de casa também viu junto com a gente. Aqui a cobrança com o Júnior Santos, a cobrança de falta. Saiu pertinho da bola ali o Wesley. Agora com o Júnior Santos. Um jogador da equipe do Calcaia na barreira. Autorizada a cobrança. Vem um levantamento dentro da grande área. Tira a zaga. Sobra mais atrás. Um chute ali que ficou fácil para a defesa do goleiro, que repõe a bola. 1-0. É o placar de momento. Barbalha 1, Calcaia 0. Mais uma vez uma falta. O jogador no chão, reveja novamente, a gente resgatou aqui a imagem para você rever novamente junto com a gente. Acabou ali o árbitro marcando a falta, já já vai ser cobrada. E ali o Renan. 11 minutos, lembra você que aos 32 nós vamos dar opções pro amigo, amiga escolher através do arroba FCF Oficial, o craque do jogo. É o troféu Honda Nossa Moto. É o troféu craque do jogo, Ronda Nossa Moto. Nós vamos dar 3 opções de jogadores para você escolher em casa. Domina do outro lado. Vem Alan Victor. O autor do gol da equipe do Barbalho foi o camisa 9. Alan Victor. Até agora nós tivemos alterações apenas na equipe do Calcaia. Entrou o Andrezinho 2 e o Gênesis camisa 19, saiu o 11 Goiaba e o 9 Romário. Tem um atleta do Barbalha no chão, Jota. Oh, perdão. Pois é, Patrícia, vou ficar isso aqui te confirmar já já. É o tá Alan. Porque daqui o campo de visão é bem difícil, é o 19, né? Isso é o camisa número 9, tá? Isso. É o Alan Victor, autor do gol, neste momento no chão. Mas aparentemente está tudo bem, já está levantando. Vamos aguardar. Qualquer informação a gente volta com vocês. Está sentindo muito ali. Acabou se levantando, está tudo bem com o atleta. Chega lá o Júnior Santos. Camisa 2. Chegou para receber o Márcio. Ou melhor, o Matheus. Matheus tenta sair da marcação, saiu de 2, acabou perdendo o domínio da bola, tentou, alcançou, continua a equipe do Barbalha, que tentou ali um chute de fora. A bola acabou passando muito alto ali. Bom, o Joel também está acompanhando, além da Daniele. A Evelyn também está falando, bora Calcaia. Tem o Games também assistindo, a galera Ceará também aqui. Ligadinha Josiana, também na FCF TV. De novo falta. Ali o Henrique Nel já fez a cobrança da falta. Ali com o Vanderlan, para o outro lado. Chegou, Gustavo, ajeitou, acabou perdendo o domínio da bola. Acabou saindo com bola e tudo. Aí lateral para a equipe do Barbalha. Tá chegando lá o Júnior Santos, fazer a cobrança do lateral. Ainda temos Natanael, Levi, Riquelme, David, Davidson, Ceará, Lael, Jean, Isaías e Sávio pela equipe do Barbalha. Além do camisa 12, Ossier.
atletas que estão no banco de reservas. Já pela equipe do Caucaia, camisa 1, o Matheus, o Jonathan, o Ceará, o Filipinho, o Xande e o Lucas. Domina, vem a equipe do Caucaia. Tenta alcançar ali o Vanderlan, camisa 17, mas acaba ficando com lateral. Ficou na marcação Júnior. Lateral para a equipe do Caucaia. Vanderlan, continua o domínio. Vem Caucaia. Tenta sair da marcação. Ficou ali o jogador da equipe do Barbalha no chão. Chegou, chutou ali um pouquinho. Mas a bola não saiu. Continua em campo. O Luiz Diego também está ligado na FCF TV. Francisco Ayrton está plugado também. O Fernando Rodrigues. De cabeça. Sobrou para o outro lado para o Gustavo. Tenta sair da marcação. Faz um recuo para começar novamente. Correia. Começa de novo a equipe do Caucaia. Diguinho. Vem aqui com o Jacó na marcação. Agora está reclamando ali o jogador. A equipe do Caucaia, Diguinho. E a torcida também ficou reclamando. Chega aqui Paulo Henrique para fazer a cobrança do lateral. Aqui com o Jacó. Chegou ali do outro lado. Ali com o Regineudo. Chegou até o goleiro. Bola saindo pela linha lateral de novo. Tem lá o Vanderlan. Já foi feita a cobrança. Domina a equipe do Barbalha. Vem Vanderlan de novo. Tentou fazer o toque curtinho. Mais um lateral. Ali com o Vanderlan. Perdão. Com o Paulo Henrique. Sobrou mais atrás, vem com o Fabrício. Tentou colocar direcionado ali para o gol, mas saiu a bola muito torta. Bom, que chegamos aos 15 minutos, Paula. Até agora, somente as duas alterações para o Caucaia, nenhuma modificação da equipe do Barbalha. Domina a equipe do Barbalha, chegou, girou, Matheus. Continua com ele, dá o toque rapidinho ali, curtinho. Chegou, alcançar o Fabrício lá do outro lado, tentou cruzar. Mas ficou ali nos pés do Correia. Garante o escanteio. Ali para o escanteio, lá para o outro lado. Reveja novamente no lance. Chegou, girou. Ali o Matheus, saiu da marcação, foi levando a bola. Houve o toque curtinho, lá para o outro lado, lá para o Fabrício. Foi no cruzamento, acabou tocando ali no Correia. Ali no escanteio, hein? Chegou o Júnior Santos. Para fazer a cobrança. Movimentação dentro da grande área. Movimentação também aqui no chat depois desse lance. Aí a cobrança de escanteio. É o camisa 2, é o Júnior Santos. Vai autorizar a cobrança. O Wanderson Marques é o árbitro da partida. A cobrança foi muito baixa. Sobrou mais atrás, mas acabou ali a equipe se atrapalhando. O Júnior Santos de novo. Vem o cruzamento. Tentativa ali de cabeceio do Alan, mas passou e tirou. Foi ali a zaga da equipe do Caucaia. Sobra para o Barbalha. Ajeita para o Paulo. Tocou. Tentou tocar para o Matheus, mas acabou tocando errado. Ali com o Andrezinho. Acabou escorregando, ficou no chão. O árbitro disse que não foi nada. Segue o jogo, passa pro Correia. Abriu a jogada, foi lá pro Gustavo. Vai avançando, vai levando de esquerda. Dois na marcação, chute fora da grande área. Acabou fazendo a defesa aí o Fabrício. Aí ficou ali. Ali o chute do Gustavo, de esquerda. Acabou ali nas mãos do Fabrício Araújo. Chegamos aos 17. Daqui a pouco parece que vai ter mudança na equipe do Caucaia. Já já a Josi informa pra gente. Subiu ali o Dinei. Bola pro alto. Domina a equipe do Barbalha. Vai levando a bola. Acabou o passe aqui pro Paulo Henrique. Tocou no meio. Abriu a jogada aqui pra esquerda pro Romário. Sofreu da falta. Falta que leva o cartão. Isso, Patrícia. Cartão pro camisa 7 da equipe do Caucaia. Henrique Nel. Henrique, né? O camisa 7 do Caucaia. Tá amarelado, Paulo, após essa chegada dura. Cartão merecido pro Henrique Nel.
Agora tá amarelado, né? Vamos ver aí, vai ter modificação no calcanhar. Quem entra? Isso, Patrícia. Vai ter uma substituição aqui da equipe do Calcaia. Já está aqui na beira do campo o camisa 4, o Jonathan. E vai sair o camisa 23, Dinei. A gente fica só na espera para ter a confirmação. O árbitro aqui vai levantar a plaquinha, mas exatamente a entrada do camisa 4 para a saída do camisa 23, Dinei. Beleza, tá aí. Já já o camisa 4, o Jonathan, vai entrar. Patrícia? Sim. Só para informar que o camisa número 7, né, Romário, como você pode ver aí, tá saindo de maca, mas o técnico Bacalhau tá aguardando ali para ver qual vai ser a situação do jogador. Até o momento não chamou ninguém para substituir. E fica por isso mesmo, tá? Tá certo. Então vamos aguardar pro o árbitro vai autorizar, né, para a entrada dele, tá aqui na linha lateral. Aí vem Júnior Santos para a cobrança da falta, levantamento dentro da grande área, a bola foi direto para fora, foi pela linha de fundo. Aí é tiro de meta para a equipe do Barbalha. Tem muitas substituições agora para o Calcaia. Isso, Patrícia, também já está aqui esperando o camisa 18, Xande, e o camisa 16, Felipinho. 4, 16 e 18. Isso, a gente fica na espera para confirmar essas outras duas substituições, mas já está aqui. É o Jonathan 4, Felipinho 16 e 18, Xande. Exato. Vamos ver se vai ter alguma mudança em relação àquela substituição que a gente tinha falado da entrada do camisa 4 para a saída do camisa 3, do camisa 23. Enquanto isso, a gente fica na espera, os três jogadores estão aqui. Vai subir a plaquinha. Vamos lá, é o momento. Pronto, agora sim. Confirmando aquela primeira substituição. E sentiu, viu? Camisa 23, o Dinheiro sai mancando aqui na beira do campo. Então, possivelmente, por algum machucado, alguma lesão. A entrada do camisa 18. E saiu 17. Isso. O Vanderlan entra o camisa 18, Xande, para a saída do camisa 17, Vanderlan. E a entrada do camisa 16 para a saída do camisa 7, Henrique Nel. Então entrou o camisa 16, Felipinho, para a saída do camisa 7, Henrique Nel. Beleza, beleza. É o domínio da equipe do Calcaia. Foram as alterações. Já já a Paula falou sobre esse assunto. Ali com o Diguinho, tocou ali pro camisa 3, o Regineudo. Faz a versão de jogada, coloca mais à frente lá na grande área, saiu para fazer a defesa o goleiro. Bom, Paula, nós tivemos o Jonathan Felipinho e o Xande, então saiu o Henrique Nel, também o Dinei e o Vanderlan 17, que muda agora para a equipe do Calcaia. O Dinei saiu com lesão, né? E aí ele botou ali para recompor o sistema defensivo, o Jonathan, camisa 4. É, o Felipinho entrou em outras oportunidades, ele vem entrando nesse time do Calcaia para dar mais movimentação no ataque, né? Porque as mudanças e as entradas do Gênesis e do Andrezinho não foram suficientes, né? Entra o Felipinho também para poder dar essa movimentação juntamente com o Xande. Acredito que vai dar mais movimentação. Nossa, no que ataque. Nessa jogada, lance perigoso, acabou saindo cartão amarelo, enquanto você comentava, Paula. Que jogada, né? Uma jogada bem... Um lance perigoso, a gente acompanhou daqui e levou o cartão, camisa 8 da equipe do Barbalha. Até argumentando com o Wesley Rodrigues. Wesley. Exato, Patrícia. Tá aqui um jogador da equipe do Calcaia no chão. Aparentemente aqui é o camisa 2, o Andrezinho. Tá? A gente não tem confirmação, mas ele segue no chão. O juizão aqui, o Wanderson, fez um sinal de que a pancada teria sido na cabeça. Então a gente espera que não seja nada grave. Está recebendo atendimento, vai levantando aos poucos, já se encontra sentado, mas está recebendo atendimento. O departamento médico ali já está fazendo atendimento, leva a mão ali o rosto, vai derramar um pouquinho daquela água milagrosa, tudo, mas está tranquilo com o jogador da equipe do Calcaia, já levantou o camisa 2, Andrezinho.
vai ser atendido lá de fora neste momento, né, Josi? E sobre o cartão, Jota? Pois é, Patrícia, só para confirmar, cartão amarelo para o número 8, Wesley, e ficou barato, hein? Foi realmente uma pancada muito forte. Está sendo atendido do lado de fora o jogador da equipe do Calcaia, mais um lateral. Nossa, quase que a bola vem para o lado de cá. E o craque do jogo, está chegando o momento, 24 agora. Lembrando que é os 32. Patrícia. Sim, Paula. Sim, esse jogo, né, é toda essa tensão que está dentro do campo, assim, o Barbalha não pode entrar nessa, né? O Calcaia que está nervoso, precisa ir atrás do resultado, então assim, essas faltas excessivas, toda, não é interessante para a equipe do Barbalha. O Barbalha apenas cadenciar o jogo e aí aproveitar as chances de contra-ataque e conseguir matar o jogo. Não é interessante esse jogo aí para a equipe do Barbalha, não. É verdade, para ambas as equipes, né? Ficam essas jogadas aí de falta todo o tempo, jogada paralisada, né? A cobrança já foi feita, levantamento dentro da grande área, tira a zaga da equipe do Barbalha, sobra mais atrás, vem a equipe do Calcaia, chega, a bola passou por cima do gol, reveja novamente após o chute do Lucas Neres, aí o lance da falta, Patrícia, anterior, que a torcida estava até pedindo, inclusive a nossa técnica não perde nada, menina, só o tempo de rever outros lances. Sim, pode falar, Jota. Só para confirmar, o camisa número 10 do Barbalha, Matheus Recife, ficou ali no chão e tudo mais. Mas assim que levantou, o árbitro deu o cartão amarelo para ele. Então, cartão amarelo, mais um para a equipe do Barbalha, para o camisa 10, Matheus Recife. Mais um, desta vez, para o Matheus Recife, camisa 10. Jogada paralisada novamente. Patrícia. Sim. O Andrezinho já está aqui na beira do campo esperando a autorização. Já voltou ele com aquela toquinha de natação que o torcedor, o futebol já conhece, né? Quando tem algum corte no rosto, na cabeça. Sempre essa solução aí da toquinha de natação. Então, o Andrezinho, camisa 2, já está em campo. É verdade, até para conter, né, o sangramento e continuar o jogo normalmente. Abraçar o José, também Marinho Castro Filho, plugado na FCF TV, tá pedindo o alô pra galera do Racha da Amizade lá na Arena Goiabão. A gente dá a pausa para não cair nas pegadinhas. Rafael Almeida também. Chega o produtor aqui e ficou olhando. Que é isso? Não é assim mesmo. Galera lá, hein? Assistindo a FCF TV. Chegou o chutão do Paulo Henrique. Colocou a bola pra fora. Linha lateral. Tem o Cláudio Nogueira. R$5. Eu sou o quê? Não sei. Tá assistindo. O João também, Thiago, Breno. Valeu, gente, pela audiência. Já já tem o craque do jogo. Chegamos aos 26 minutos. E lá no quadrangular da permanência, tá no intervalo, UFC Atlético 0, Horizonte também 0. A partida está acontecendo lá no estádio João Ronaldo. Narração do outro jogo é de Rony Lopes. Comentários de Leonardo Costa. Salve, Viana. Nas reportagens. Aqui nós temos nas reportagens o Jota Neto com a equipe do Barbalha, a Josi Freitas com o Calcaia, eu narrando e a Paula comentando. É a dupla PP. Arrasou, Patrícia, na dupla. E lá embaixo, JJ. Verdade, JJ, é isso mesmo. Dentro da área, tirou ali a zaga da equipe do Calcaia. Pois é, rapaz. Eu não tinha nem me tocado, só agora, aos 27. Mais um lateral, desta vez para a equipe do Barbalha. É assim mesmo, veio o levantamento lá. Olha a bola lá dentro da grande área. Não está valendo mais nada. O árbitro Vandelão Marques, sempre em cima do lance. Lucas Rocha também, Elias, ligado na transmissão. Juazeiro e Cariri em destaque oficial, também plugado na FCF TV. Automaticamente vai atualizando aqui os recadinhos. Já já eu mando mais alô para essa turma. Obrigada pela audiência, gente. Vai deixando o like, vai curtindo a nossa transmissão. Tirou de cabeça ali o Ricardo. A gente fica ouvindo também aqui a torcida vibrar. Vem o domínio, a equipe do Calcaia, lá pro outro lado. Domínio Barbalha.
Vem o Paulo, vai pela direita. Chegou ali com tudo, Correia pela direita. A bola acabou saindo. A torcida reclama, a torcida fica passando instrução, é desse jeito. É, do outro jogo lá tá 0-0, FC Atlético e Horizonte. É o quadrangular da permanência, a partida tá 0-0 lá, lá no estádio João Ronaldo. Vem a equipe do Barbalha para fazer a cobrança de lateral. Subiu, tirou de cabeça. Sobrou ali pro Wesley. Novamente lateral, só que agora é pro Calcaia. Senta, tio. Isso, valeu, tio. Sentou pra gente ver aqui direitinho a transmissão. Chegou, tentou dominar o Gustavo, mas quem domina a equipe do Barbalha. Chegou aqui nos pés do Jacó de direita, chutou! O goleiro faz a defesa em dois tempos. Chegou ali o Jacó. O Paula vem chegando aqui pro Calcaia, já já tu fala, Jacó de novo, paralisa a jogada, vinha, é, ele ia o Jacó para tentar recuperar a bola. Reveja novamente, você reviu novamente aí no lance. Boa jogada do Jacó, Patrícia, e como é firme esse goleiro Miller, né? Muito bom goleiro, sempre quando é preciso ele faz as defesas, o goleiro da equipe do Calcaia. Valeu, Paula. Vem a equipe do Calcaia. Ih, a equipe do Calcaia chega com tudo ali em cima do atleta, o Andrezinho. Acabou sendo derrubado. Tá pedindo a bola para fazer a cobrança, mas a bola tá ali com o Gênesis. Ficou argumentando ali o Renan. Tem o Gênesis, tem o Andrezinho também. O que foi, Paulo? Torcida aqui, né? A Patrícia? Foto? Tá tirando nossa foto. Pode tirar, tio. A gente faz pose e tudo. Fala, Josi. Não, só pra falar aqui, tanto o Antônio Canidé, quanto também todo mundo da comissão técnica, nesse momento aí pediu pra todos os jogadores irem pra área. Então mandar essa bola aí pra área. Não sei, possivelmente direto, mas o grito que a gente escuta aqui, mande essa bola pra área. A gente escutou aqui também. Enquanto a gente tava sendo fotografado, é o novo. Vem a cobrança de falta para a equipe do Calcaia. Autorizada a cobrança. Quatro jogadores do Barbalha na barreira. 1-0 é o placar de momento. E a bola ficou na barreira. Sobrou ali nos pés do Jacó. Colocou mais atrás. Sobrou ali para a equipe do Calcaia, Lucas Neres. Gira a zaga de qualquer maneira. Tirou da zona de perigo. Ali o cabeceio. Ali para Fabrício. Vai, Barbalha. Chegou no meio, fica com a equipe do Calcaia, que faz o recuo aí pro goleiro Miller. 31 minutos, segundo tempo, já já a gente vai fazer a escolha. Chegou aqui pro Correia, abriu a jogada. Vem aqui pro Diguinho, tentou colocar ali pro Xande, perdeu, inverteu a jogada. Vem aqui agora pra equipe do Barbalha. Ficou Jacó, Vanderlan, Calcaia. Deu toque de cabeça ali com o Xande, mas acabou colocando a bola para fora. É lateral para a equipe do Barbalha. E ali o Paulo Henrique. Fazer diferente hoje. Primeira escolha. Dizendo que tem que ser mais atrás a cobrança do lateral aqui com o Paulo. Vou inverter a jogada. Desta vez quem vai fazer a primeira escolha sou eu. Chegamos aos 32 minutos, rapidinho, que o público de casa quer votar, né? Quer escolher. Aí a opção do craque do jogo. Eu vou com o 9, Alan Victor. Vai começar aqui de cima. Você, Paula. Justo, eu vou ficar com o Luiz Miller, goleiro da equipe do Calcaia. Luiz Miller, goleiro do Calcaia. Pois é, Patrícia. E vocês aí embaixo? Aqui embaixo a gente escolheu o lateral Júnior Santos, número 2. Jogou demais, correu demais. Foi um dos destaques do Barbalha hoje. Então pronto, Alan Victor do Barbalha, o Miller do Calcaia, que é o goleiro, e o Júnior Santos. Isso, Patrícia, e agora eu conto com a ajuda de todo mundo que está na transmissão, né? Porque a gente não estava esperando por essa, né?
reverteram. Então eu peço aí a ajuda de todo mundo para ainda assim fazer que a gente, né, tanto eu e o Jota, que a gente seguimos invicto aqui com o craque do jogo. Então, por favor, você torcedor que está nos acompanhando, né, nos ajude, ajude os repórteres. Então vamos lá, opção de vocês dois aí, só pra galera de casa não se confundir. É o Júnior Santos, número 2 do Barbalha. Aí a Paula escolheu o goleiro Miller do Caucaia e eu escolhi o Alan Victor, camisa 9 do Barbalha. Então são essas as opções. Já já o QR Code vai estar na sua tela. Se você não tiver aí como, né, levar o teu celular aí pra uma TV e tal, um computador, enfim, aí você vai lá no FCF Oficial no Instagram. Da mesma forma você faz a votação. Só que vai lá nos stories, tá bom? Já foi feita a cobrança da falta. Começa mais atrás, ali com o Gustavo. Domina a equipe do Caucaia. Chega na marcação, Matheus. É como hoje tudo foi surpresa, então na hora da escolha também foi surpresa. Paula disse que gostou. Agora quem vai escolher é o público de casa. Aí, o QR Code na sua tela, já pra você ficar aí mais fácil, né? Pra tu fazer a escolha do craque do jogo, Ronda Nossa Moto. E vai direto lá pro Instagram, FCF Oficial. Domina, equipe do Barbalha, chega nos pés do Jacó. Ajeitou de direito, observa. Resolveu tocar mais à frente, toca errado. Dominava a equipe do Caucaia, desta vez Barbalha tentou até o Paulo Henrique pegar na bola, mas a bola sai pela linha lateral. Pedindo a bola ali o Xande. Tem um jogador da equipe do Barbalha no chão, o Jota. Patrícia, estou tentando identificar. Nenhuma alteração, né? Isso, até o momento nenhuma alteração. A gente tenta identificar o jogador. Aparentemente ali é o Jacó, sentiu muito, correu muito, deve estar cansado, sentindo cãibra e está saindo de maca, viu, Patrícia? Está saindo de maca, inclusive sentado nela. Eita, aí a cobrança da equipe do Caucaia. Foi feita a cobrança pelo Diguinho, jogou no Regineudo, inverteu a jogada para o outro lado. Como é, Paula? Jacó fez sinal negativo pro treinador. Não quer sair, quer voltar pro jogo. Ainda tá no ritmo, ele disse. Francisco Abreu. Patrícia, parabéns pela transmissão. Por favor, você poderia focar no Oliveira? Pois é, vem alteração aí no Barbalha, tá? Pronto, fala aí. Vai entrar o número 14, Levi. E a gente já confirma, mas aparentemente vai sair o Matheus. A gente já confirma assim que subir a plaquinha. Tá bom. Pronto, é isso mesmo, Patrícia. Tá aí se confirmando. Sai no camisa 10, Matheus Recife. E entrando no número 14, Levi, pela equipe do Barbalha. Primeira substituição da Raposa do Cariri. A primeira substituição aos 36 minutos. E o árbitro Wanderson Marques está ali caminhando junto com o Matheus Recife. Patrícia, só para falar mesmo, houve aqui, eu não sei se vocês conseguiram escutar uma vaia, né, assim, mas tem um dos jogadores aí da equipe do Caucaia que acabou escutando algo do torcedor do Barbalha, acabou tendo aquela confusãozinha, né, aquela reclamação, troca de farpas. Então aí o jogador do Barbalha, da equipe do Caucaia, teve essa pequena troca de farpas aí com os torcedores da equipe do Barbalha, mas agora já tá tudo tranquilo. Obrigada pela informação. Daqui a pouquinho nós teremos a decisão, quem vai levar o troféu craque do jogo Ronda Nossa Moto. Chegamos aos 37, chega para fazer a cobrança da falta o Renan. Depois a gente mostra os técnicos para a torcida, querem ver. Já já foi feita a cobrança, deixa só a bola sair que a gente mostra, tá bom? Com o maior carinho, valeu pela audiência, gente. Mais um lateral. Chega ali o Paulo. Até passando ali o Jorge Luiz no cantinho. Não dá pra ver direitinho, só ele gesticulando ali com as mãos. Patrícia, eu tinha falado, né, que tinha torcedor ali no muro. Sim. Mas tem torcedor que tá ali na varanda de casa, tá? O Guto vai tentar pegar essas imagens depois, mas tem duas casas ali que estão assistindo basicamente de camarote, viu? Depois ali do lado da caixa d'água. Tô vendo. Exatamente. Próximo ao escanteio. Isso aí.
Depois pede pro Guto mostrar os técnicos, a torcida de casa querem ver. Já já mais substituição na equipe do Barbalha. Fica a disputa de bola ali, um cabeceio, tentou tirar ali, acabou foi colocando a bola para fora. Daqui a pouquinho tem substituição na equipe do Barbalha. Aqui a torcida, os torcedores. Vai mostrando. Enquanto isso, está ali com cãibra um jogador da equipe do Barbalha. O Alan está lá no chão? Isso, exatamente. O Alan Vitor sentindo cãibras. E é ele quem vai sair agora para entrar o camisa número 20, Jean. Aproveitou ali, deitou no chão, ganha... para ganhar um tempinho, né? Sabe que o resultado do jeito que está é muito importante para a equipe do Barbalha, mas só para confirmar. Saindo na maca. Isso, saindo o Alan Vitor e entrando camisa número 20, Jean. Aí a gente mostrou a saída do atleta Alan Vitor, camisa 9 que saiu e entrou camisa 20, Jean, pela equipe do Barbalha. Aí o Jota Neto confirmou para a gente essa alteração aos 39 minutos. Esta segunda alteração da equipe do Barbalha, Paula. Segunda apenas, a equipe estava inteiraça agora há pouco, né? Mas precisa dessa oxigenada, né? A gente percebe que alguns atletas já estão cansados, o Alan Vitor sentiu, né? Cãibras aí, então é importante também essas modificações do treinador Jorge Luiz. Ficou ali a disputa de bola no Wesley. A bola acabou saindo pela linha lateral de Guinho, foi feita a cobrança, começa a equipe do Caucaia, coloca a bola no alto. Linha de cabeça. Novamente pro alto. Tentou cabecear o Levi. Bola acabou saindo pela linha lateral. Até o Jorge Luiz tentou pegar ali na bola. Ficou reclamando. Valeu, Paulo. Como é que tá lá, hein, galera? Hein, galera do chat? Patrícia. Oi, Jota. Só para comentar, né? Saiu aí dois atacantes, tanto o Matheus Recife quanto o Alan Victor, pela equipe do Barbalha. E o Jorge Luiz fechou a casinha, quer manter o resultado. Barbalha mais defensivo nesse momento. Beleza, Jota. Dominava a equipe do Calcaia. Chegou com tudo, mais um lateral. Luiz Diego tá ligado, plugado. Matias Gimenez também, Marcelo David. Alô, José. André, plugado também a Brena. Na FCF TV, já sabe que o futebol cearense é assunto nosso. A bola estava com o Renan. Perdeu o domínio da bola. Vem a equipe do Barbalha. Tocou mais à frente. Chegou. Tirou de cabeça. Calcaia. Trabalha mais atrás. Chegou para receber aqui o Xande. Continua. Domínio. Continuava. Lateral. Lateral que já foi cobrado pelo Diguinho. Começa mais atrás, chegou ali nos pés do Reginaldo. Inverteu a jogada, colocou para o outro lado. Observa mais à frente. Colocou mais à frente, mas acabou colocando errado. Ficou ali nos pés do Romário. Domina, Calcaia, vai levando, errou. Houve o toque de novo, erro de passes. Acabou sofrendo a falta. Era na tentativa ali do Wesley, mas aí paralisou a jogada. Falta para a equipe do Barbalha. Chegamos aos 42. Tem um QR Code para você. Coloca aí o teu celular, vai ser direcionado para o Instagram, @FCFOficial. E lá nos stories você vai fazer a escolha. Quem vai levar o troféu craque do jogo rumo da nossa moto. Abre a jogada. Chegou para receber. Aqui o Paulo. Novamente, aqui pela esquerda. Vem desta vez o Jean. Vem na marcação. Tenta sair da marcação, chega o Jean, chute, foi baixo e rasteiro, tirou a zaga da equipe do Calcaia, colocou mais atrás, sobrou, acabou o jogador do Barbalha caindo ao chão, vem o Paulo, tocou mais à frente, chegou para receber, domina Jean, Paulo, acabou sofrendo a falta, ali o Paulo Henrique, tem pertinho dele também o Jean. Haja coração, como diz o Galvão, né? Haja coração, viu, Patrícia? Haja coração. Os presidentes estão à loucura. 43. Tanto do Calcaia quanto do Barbalha. Vem a cobrança de falta ali, o Jean.
Tem também o Paulo. A movimentação dentro da grande área. Ficou a troca de passes. Ajeita direito o Jean. Coloca a bola dentro da grande área. Foi direto para fora. FCF TV. Futebol cearense. Assunto nosso. Paula Barroso. Estavam falando aqui. E os corações dos presidentes? E dos torcedores? Aí eu digo, haja coração. Os torcedores todos ansiosos, né, para o final da partida e a confirmação, caso permaneça assim o placar, dessa vitória da equipe do Barbalha dentro de casa. Vem o Gustavo. Foi feita a cobrança do lateral. Mais um lateral. Ajeita a bola. Pega a bola o Gustavo, atleta do Calcaia. Repõe a bola. Foi ali com tudo o Gênesis. Ajeitou, tentou. 18. Xande chegou ali. Ficou caído na porta da grande área. Sobra mais atrás. Chega o Correia. Acabou ali marcando a falta. E vai amarelar. Isso, Patrícia. Cartão amarelo para camisa 5. O Rodrigo Correia, da equipe do Calcaia. Amarelou aí para o camisa 5, Correia. Francisco Abreu, muito obrigada, Patrícia, por ter mostrado o Oliveira. Valeu pelo carinho. A gente faz tudo que pode por vocês, amigos e amigas torcedores que estão acompanhando a FCF TV. John também, Luiz, acompanhando a nossa transmissão. É um jogador aí da equipe do Barbalha no chão, Jota. Exatamente, Patrícia. Jogador ali da equipe do Barbalha está se levantando agora, aparentemente tudo bem. Sabe como é, né? Esse tempo de jogo, qualquer tempo que ele ganha ali no chão vai ser muito bom para a equipe do Barbalha. Tem o Fabrício, ajeitou a bola. Vem a cobrança de falta lá do outro lado, Júnior. Chegamos aos 45. O QR Code ainda está na tela para você votar. Nós temos opções, hein? Subiu o acréscimo, hein, Patrícia? 9 minutos. Gente. 9 minutos? Vem a equipe do Barbalha, vem chegando pela esquerda, vem o Jean, sempre o Jean, pertinho ali o Paulo. Tenta sair da marcação, tem os dois jogadores, faz o cruzamento, ficou direto ali nas mãos do goleiro Miller. É a confirmação na sua tela, 9 minutos. Estamos aos 45, já já vamos lá para os 46 minutos. Chegando do outro lado ali para o Andrezinho, chega, recua, faz ali a jogada com o Regineudo, mais atrás. Ajeita, coxa de direita, ali com Correia. Ajeita a bola, tenta sair da marcação, acabou a bola saindo pela linha lateral. Ali com Correia, fez a cobrança, começa de novo, chegou ali nos pés do Regineiro. Avançou, mais à frente buscou o Xande, veste a jogada, começa tudo de novo. Ali com a equipe do Calcaia, coloca lá pela esquerda, faz a marcação Wesley, lá do outro lado, chega aqui o Xande. Vem Xande, observa, resolve recuar para começar novamente. Regineiro recebe Correia. Minutos finais aqui no estádio Inaldão em Barbalha, é o quadrangular da permanência. Domina a Barbalha agora, tirou ali da zona, colocando a bola pela linha lateral. Ficou pertinho de vocês aí, a bola buscando craques. O jogador da equipe do Calcaia no chão, continua, permanece no chão, já já o árbitro vai lá, acabou escorregando até o Jean, domina a equipe do Calcaia para começar novamente. Chegou, ajeitou de esquerda, vai dominando a equipe do Calcaia e você assistindo pela FCF TV. Abre a jogada, chega a bola nos pés do Jacó, vai levando a bola aqui pela esquerda, chega na marcação, tenta bem ali o Correia, continua o domínio, acabou caindo, tá no gramado, tá no chão, o árbitro paralisa a jogada. Ficou reclamando também ali o Correia, o árbitro apita, tá pedindo organização. Ajeita a bola enquanto isso. Ali o Jacó. Tenta bem ali o Paulo. Deixar pro Paulo fazer a cobrança. Lateral pro Barbalha. Já foi feita a cobrança. Tentou ajeitar, acabou perdendo o domínio da bola o Jean. Lateral dessa vez pro Calcaia. São 9 minutos, chegando aos 48 agora. É o segundo tempo, quadrangular da permanência. Cearense Superbet. Enquanto isso, está lá no FC Atlético Horizonte, 0-0.
Tá 0-0, a partida que tá acontecendo lá no João Ronaldo. Chegou, Jacó, tem dois na marcação, tentou tocar, isso que ele faz, conseguiu, chegou nos pés ali do Wesley, ajeitou, perdeu o domínio. E chegou ali nos pés do Regineudo, domina a equipe do Caucaia. Lá do outro lado, o Lucas. Coloca a bola mais pra frente, chegou, dominou, continua. A equipe do Caucaia jogou a bola lá pra grande área, tá chegando o Gustavo, acabou saindo o goleiro. Acabou ali sofrendo a falta o goleiro desta vez. Chegamos aos 48, Paula. Quase finalizando, né, a equipe do Barbalha. Mais uma vez eu repito, não precisa entrar nessa pilha, né, que a equipe do Caucaia está tentando colocar. Já está quase finalizando o jogo. Eu sei que é bem importante, né, essa partida aqui, essa vitória. A torcida entende isso e os atletas dentro do campo também. Só tem um pouquinho mais de tranquilidade e calma que a partida já está quase finalizando, Patrícia. Beleza, Paula. Valeu, Elias, pela sua participação. Antônio, José André, também o Carlos Eduardo. Continuou o goleiro no gramado, está sendo atendido. Chegou para argumentar também ali o Renan. Está ali pertinho o Regineudo. Queria saber como é que está lá, né, a respeito do craque. Mas daqui a pouco a gente vai revelar quem vai levar o troféu craque do jogo Ronda Nossa Moto. Mais de 2.000 pessoas assistindo, valeu pela audiência, continua com a gente. Lembra você que lá, FC Atlético 0, Horizonte também 0 no quadrangular da permanência, não abriu o placar, nenhum dos dois times, está 0-0. Lá está o segundo tempo, produção? Está o segundo tempo lá, né? Está o segundo tempo lá, hein? No outro jogo, no João Ronaldo. Patrícia, só voltando um pouco para cá, essa vitória é muito importante para a equipe do Barbalha, né? E só confirmando que já venceu na sexta-feira, né? E agora volta a vencer de novo, dois jogos dentro de casa, 6 pontos. Excelente resultado para a equipe do Barbalha nessas duas partidas. Beleza, beleza. Acho massa os comentários aqui da galera que deixa, tanto nesse jogo quanto no outro. Tem algumas coisas que a gente não pode dizer, mas enfim. A gente fica vendo e passando aqui os recados. Alô, Gildo Almeida, obrigada pela audiência, querido. Mais um lateral, desta vez para a equipe do Caucaia. Ajeitando ali o Diguinho. Foi feita a cobrança. Vem o cabeceio, sobrou a bola para a equipe do Barbalha, que colocou a bola para o alto, Reginaldo. A torcida, depois dessa bola que foi pela linha lateral, essa ficou vibrando. Essa foi para fora do estádio, viu, Patrícia? Qual o nome dessa rua que fica aqui atrás? Não, não, não sei, na verdade. Não conheço. Também não. É a cobrança. Ali o Diguinho. Coloca a bola lá perto da grande área. Tira a zaga. Sobrou ali nos peitos do Jacó. Tirou, colocou a bola para o alto. Paralisada a jogada. E agora mais um atleta da equipe do Barbalha no chão. Jacó, camisa número 11. Sentindo ali mais uma vez. Patrícia, como corre, como luta esse Jacó, né? Do início até o final do jogo, correndo dentro de campo, ele realmente é um atleta aí diferenciado dessa equipe do Barbalha. Pronto, o torcedor ajudou, José André, Avenida Antônio Corrêa, Saraiva, né? Ele disse que mora nela, há pouco tempo era Avenida... Opa, tá chegando ali a equipe, tira ali a zaga, sobrou ali nos pés, ali do Corrêa... Acabou protegendo, colocando a bola pela linha de fundo. Pois é, o torcedor sempre ajudando aqui na nossa FCF TV. Com os recadinhos, a turma que está chegando, deixando os recados. Chegamos aos 52 minutos. Chegando ali o Paulo Henrique para o outro lado. Está pertinho o Jacó, vai devagar, devagarinho ali o camisa 17. Paulo para fazer a cobrança. Foi autorizado, chegou, tentou ali fazer o domínio Jacó, mas a bola acabou saindo. FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. O Paulo Henrique também, o Gildo Almeida, está acompanhando a FCF TV no futebol cearense, é assunto nosso. Bola para o alto. Mais uma paralisada. Desde já os nossos agradecimentos a vocês que estão assistindo e compartilharam esta transmissão, a nossa audiência. Lembrando que os jogos que são transmitidos pela Federação Cearense de Futebol, inteiramente grátis, tá? Inteiramente grátis, não tem cobrança nenhuma. Daqui a pouco a gente fala pra você.
Quem vai levar o troféu craque do jogo rumo da nossa moto daqui a pouco. Chegamos aos 53. Opa, opa, vai ter cartão, gente. Demorou, demorou. Repõe a bola. Agora ficou nas mãos do goleiro. Goleiro Miller, Fabrício. Tem o Francisco Manuel de Souza também ligado na FCF TV. Muito obrigada pelo carinho. Continue com a gente, deixando o seu like. Você vai ser notificado com informações e transmissões também. É só confirmar que a gente carimba aqui, hein, galera? Sei que a gente sabe qual foi o goleiro, mas é importante que vocês falem também a respeito do cartão amarelo aí pro goleiro. Ah, Patrícia, foi amarelo, foi pro Fabrício Araújo, tá? Goleiro do Barbalha, pulseira. Já temos a confirmação do craque do jogo. Quem vai levar o craque do jogo? É o troféu, o craque do jogo, ronda a nossa moto. Já posso informar, professor, vou deixar pro final. Eu já posso informar, já foi divulgado lá, chegou ali pro Miller. Pronto, já posso informar com a produção, já confirmou com a gente. Entre Miller, Júnior Santos, quem leva o craque do jogo? Com 62% é o Alan Victor Barbalha. Portanto, Jota Neto, você vai entrevistar o craque do jogo, Alan Victor do Barbalha, com 62%. Enquanto isso, fim de jogo por aqui, Barbalha 1, Caucaia 0. E você que está aí do outro lado, desde já, obrigada pela sua audiência. Já já o Alan Victor fala no microfone da FCF TV. Alô, Gildo Almeida, Tudu Camargo também, plugado aqui na nossa transmissão, ligadinho aqui na nossa FCF TV. Tem também o Dudu Camargo. Turismo, Beach Brasil. Pode ser também, Paty. Pode ser também, aí a galera Turismo e Beach Brasil. Falou, ah, Patrícia, mais conhecida como Pat. Pode ser também. Obrigada pelo carinho, gente. Valeu pela audiência, todo mundo aqui, tá? Mais de 2.000 pessoas. Apesar da falta de energia, depois o jogo continuou, voltamos à normalidade. O Ailton também tá plugado, o Leda José em Maracanã também. Além da Adriano José lá em Fortaleza. O Jota Neto já tá preparado aí com o troféu, craque do jogo, ronda a nossa moto e tudo. Vai conversar com o Alan. Exatamente, Patrícia, estamos aqui com o craque do jogo, autor do golaço que deu a vitória à equipe do Barbalha, Alan Victor, camisa número 9. A gente vai entregar aqui o troféu para ele e ele vai falar para a gente qual é o sentimento de decidir um jogo tão importante para a Raposa do Cariri. Sentimento único, mas posso dedicar esse troféu a mais uns outros profissionais. Esse troféu não vai para mim, vai para todo o grupo. Grupo merecedor, a gente batalha pra caramba. Então só a gente sabe também a felicidade. Então esse troféu não fui só eu o craque do jogo, então foi um grupo geral, sem exceção nenhuma. Então quero agradecer a Deus por tudo que tem proporcionado, e fico muito feliz. Então agradecer vocês também da FCF, por fazendo um grande trabalho aí no Campeonato Cearense. Aí as palavras do Alan Victor, pousando aqui, ó. E o sorriso do sorriso gigante, tá aqui do muito Jorge feliz. Luiz. Pois é, o Jorge está aqui também. Tá aí, o craque do tá jogo ronda a nossa moto. Foto. Alan Victor. Olha que troféu. Eu queria este troféu. Fez pose tudo ali para a galera do marketing da FCF. Daqui a pouco tem a foto que vai ser divulgada também. A foto do segundo, toda a equipe. Tá, então, felicidades, né? Ele agradeceu a Deus, ofereceu para todos do grupo, Paula. Merecido, né, o troféu, o atleta que marcou o gol, o único gol da partida, né, o gol que garantiu os 3 pontos aí para a equipe do Barbalha. Que jogo, hein, jogo bem movimentado, foi uma partida muito boa para a gente acompanhar hoje aqui, Patrícia. Beleza. Ô, meu amigo Jota Neto, foi ótima a sua participação com a gente, né, tivemos aí a respeito, você acabou de fazer a entrega do troféu craque do jogo, ronda nossa moto pro Alan Victor, bastante emocionado, inclusive agradeceu a todos do grupo e feliz também, estava aí do lado dele, o técnico Jorge Luiz, Jota.
Exatamente, o sentimento, a gente deu para perceber nesse sorriso gigante aí do Alan Victor e, claro, o Jorge Luiz agradecendo ali com um olhar muito contente também, porque ele fez um golaço, né? Como eu falei, um gol muito importante para o Barbalha, que decidiu aí um jogo que o Barbalha precisava vencer. Agora joga fora de casa, mas por enquanto o Barbalha respira e nesse momento está na zona de salvação, ou seja, por enquanto o Barbalha permanecendo na elite do futebol cearense. Patrícia. Obrigada, Jota. Obrigada mesmo pela tua participação. Já já a gente sobe os melhores momentos no nosso YouTube para você conferir. E agora, né, Josi? A torcida foi que decidiu do outro lado de casa, né, no Instagram do FCF Oficial. Eu resolvi inverter a jogada, a gente aqui, para fazer essa a jogada de mestre, segundo a Paula tá falando, tá? Inverti a jogada. Garota esperta você, viu, Patrícia? Pegou todo... Tanto eu como o Jota aqui, desprevenido, porque a gente já estava aqui já contando com essa vitória. Mal acostumados. Rapaz, mas a gente sabe da sua inteligência. Mas foi um jogão de bola aqui, né? O Calcaia veio sendo líder da competição por enquanto. E aí tem esse jogo fora de casa e acabou sendo derrotado. Mas a gente espera aí os próximos capítulos para a próxima rodada. E olha, vou deixar isso acontecer de novo, né? Eu vou ser a primeira, vou levantar logo a mão para que não aconteça isso. Agora a gente acaba perdendo a nossa liderança. A gente já invicta aqui, tudo tranquilo, achando que ia ganhar. E tu vai desbancar a gente, mulher. Exatamente, que o baile foi aqui de cima, mulher. Hoje tivemos muitas surpresas, muitas coisas aconteceram aqui no estádio Naldão. Valeu, Jota, valeu, Josi, Paula. Os seus momentos finais aqui a respeito dos seus comentários, tudo que aconteceu nesse segundo tempo para vitória e garantida da equipe do Barbalha, que foi torcer junto com a sua torcida agora. Patrícia, que imagem a gente consegue, né? A gente conseguiu captar aí na hora do Alan Victor falando, o treinador dele olhando com um sorrisão de satisfeito, agradecendo também, né? Por conta de que foi o rapaz que, o Alan Victor foi o rapaz que marcou o gol, né? O gol que deu a vitória, o gol que deu os 3 pontos para a equipe do Barbalha. Por enquanto o Barbalha respira, né? O Barbalha está respirando. Como eu já falei, volto a repetir, as duas partidas que jogou dentro de casa, venceu todas as duas. Na sexta-feira venceu a equipe do UFC Atlético por 2-0 e hoje volta a vencer novamente a equipe que vinha como o líder ali, né, do quadrangular da permanência, que era a equipe do Calcaia. Conseguiu desbancar, venceu aqui dentro dos seus domínios com propriedade, venceu e venceu bem, conseguiu cadenciar o jogo ali no segundo tempo. Fez um ótimo segundo tempo, conseguiu segurar a equipe do Calcaia, que veio com tudo, colocou vários atacantes, mas mesmo assim a equipe do Barbalha conseguiu garantir essa vitória aí e conseguiu dar uma respirada nesse campeonato. Patrícia, agradecer a você pela companhia, ao Jota Neto, a Josi lá embaixo também, e até a próxima, Patrícia, sempre um prazer. Valeu, Paula, agora eu te faço convite, galera que tá aí no chat, vai lá pro outro jogo, UFC Atlético e Horizonte, tá rolando o segundo tempo, a narração é com Rony Lopes, os comentários de Leonardo Costa e ainda Sávio Viana nas reportagens. Eu fico por aqui com a Paula, o resto da turma da Federação Cearense de Futebol em Barbalha por enquanto, e você daí segue no outro jogo, no quadrangular da permanência, direto lá do estádio João Ronaldo, Ronaldão. Beleza? Obrigada pela sua audiência. Até a próxima. Valeu, tchau, tchau.